Uma ótima tarde para você que se liga com a gente através da FFDF TV para o Candangão Série B Temporada 2023. Aqui estamos juntos, direto do estádio Rorizão. Estamos aqui direto do Rorizão para esse jogo da terceira rodada, o fechamento. Você acompanhando tudo com a gente na maior emoção do futebol. Essa tarde de domingo, hoje dia 17 de setembro de 2023. É o Candangão na sua 28ª edição Grupo A. Palco da partida entre CESP Samambaense e Riacho City. 15h, a bola rolando e você conferindo tudo com a gente. As suas equipes já no campo do jogo, nos seus respectivos aquecimentos. Hoje é dia de reabilitação, é dia de vitória para CESP Samambaense e também Riacho City. Você acompanha tudo com exclusividade na FFDF TV. Obrigado pela sua conexão através do YouTube com a gente pelo Brasil e pelo mundo. E nessa super transmissão, nessa temperatura altíssima do futebol com a gente, a temperatura caiu um pouquinho hoje no nosso Distrito Federal, com essa temperatura que estava quentíssima mais cedo, chegamos aos 29, hoje já caiu um pouquinho a mais, mas prometem esquentar muito mais dentro das quatro linhas. E para acompanhar com a gente nesta mega transmissão, comentários de Ramon Vilar, hoje participação especial nas reportagens com Renner Lopes, imagens de Ivan Délio, o nosso terrível, coordenação Alan Guilardi, realização da nossa Federação do Distrito Federal. A partir de agora vamos conferir todos os detalhes e não se esqueça, a partir de agora você pode dar o seu like, seu joinha, inscreva-se no nosso canal youtube.com/tvfftf com a gente. E já de imediato vamos trazer todas as informações, os detalhes, o seu boa tarde com a gente na nossa transmissão hoje com participação especial. Boa tarde para você, seja bem-vindo, Renner Lopes. Meu carinho, um abraço para você, Ezra Alves, para o Ramon Vilar e para todo mundo que acompanha a transmissão da FFDF TV para todo o Brasil. Sejam todos muito bem-vindos aqui ao estádio Rorizão em Samambaia. Já a bola rola para CESP Samambaense, equipe do Riacho City. Detalhe importante desse jogo é que os times vêm de duas derrotas. Olha só a situação. O Riacho City veio de derrota para a equipe do Planaltina lá no estádio de Ferê na semana passada. E a equipe do Samambaense vem de derrota para a equipe do Grêmio Braslândia. O jogo aconteceu lá no estádio da Chapadinha. Ou seja, as duas equipes precisam vencer se quiserem tentar ainda ter chance na Série B do Campeonato Candango. Já, escalações e entrevistas aqui do campo de jogo. Volto com você, Ezra. Tudo diferente para você nesta mega transmissão de fechamento de terceira rodada direto do estádio Rorizão. Tá aí o nosso grande Renner Lopes e ao meu lado para trazer todos os detalhes, o peso pesado multimídia do nosso Distrito Federal. A Movilá, que embate hoje, hein? Pantera e Onça Pintada. Você que joga, com certeza vai apostar. Aposta em quem? Pantera ou Onça? Boa tarde, Vilar. Muito boa tarde, Ezra Alves. Boa tarde ao nosso grande Renner Lopes, ao Ivan Délio, enfim, a todo mundo aí da FFDF TV e a você que está aí nos acompanhando em mais essa transmissão do Campeonato Candango da Segunda Divisão. Como é que é? Onça Pintada? E a Pantera. Rapaz, isso aí é briga de, né, de felinos grandes, né? É briga boa. Mas o Renner falou aí da classificação e tal, quer dizer, se tivermos um vencedor aqui hoje, esse vencedor assume a vice-liderança desse grupo A. O Greval, por enquanto, tem 4 pontos, né? O empate, mais uma vez, é aquele resultado que não é bom para ninguém. Então, as duas equipes aí brigando por vitória nessa terceira rodada e um campeonato curto, né? Só mais, depois desse encerramento, é o último jogo da rodada, só mais 2 joguinhos para cada equipe. Então, esse grupo A, Planaltina praticamente já com a mão na vaga, né? E aí fica essa briga entre Greval, o CESP, Samambaense, o Riacho City, até mesmo o Braslândia, né? Aruco tem só 1 pontinho e já vai ficando numa situação mais complicada, sobretudo se tivermos aqui um vencedor. Ramon, oi. Desculpa te interromper, mas a informação é a seguinte: o Planaltina aguarda apenas este resultado. Uma eventual vitória do CESP Samambaense já classifica o Planaltina. É, porque aí são 2 jogos. O Greval poderia chegar a 10 ainda, né? Exato. Mas aí na combinação de jogos, isso, aí não tem jeito. Aí o Planaltina já garante. Então, né? O Planaltina está à expectativa deste jogo aqui. Torcendo para a vitória do CESP. Exato. CESP vencendo, o Planaltina já está classificado para as semifinais. É, e finalmente, né? Porque o Planaltina está sempre batendo na trave. Diga. E
até porque teremos confronto direto também entre Riacho e Greval, né? Isso, então. Aí nessa combinação de jogos, o Planaltina garantiria. Mas tá aí, é jogo importante, as duas equipes então precisam da vitória. Vamos ver o que elas vão produzir em campo, Riacho City. Talvez se você tivesse que apostar, aquele favoritismo dentro do jogo, até pelo apoio que tem tido do Real Brasília, né? Talvez o Riacho City chegue aqui numa condição de um leve favoritismo para esse confronto. Mas tudo se resolve dentro de campo, são 11 contra 11, como a gente sempre costuma dizer. Então é um jogo difícil, né? As duas equipes têm que buscar o ataque, têm que buscar fazer gols para sair daqui com a vitória, porque, repito, o empate não vai ser bom para nenhum dos dois. Muito bem, naquele momento que a equipe do Riacho City já vem para o campo do jogo, já apostado a nossa esquerda por aqui, daqui a pouquinho pintando também a equipe do CESP Samambaense. É o estádio Horizão em Samambaia. Lembrando que a classificação, portanto, do grupo A tem o Planaltina com 9, Greval com 4, CESP com 3 ao lado do Riacho e também do GEB com a mesma pontuação, Aruque com apenas 1 ponto. No grupo B temos Luziânia com 7, Legião também 7, Canaã 6, Ceilandense 5, Sobradinho, Botafogo Fogo não pontuaram dentro da competição. Ontem tivemos Aruque perdendo para o Planaltina por 1-0, Legião e Ceilandense 0-0. O Botafogo perdeu aqui para o Canaã por 1-0, com gol ao direito aos 50 minutos do segundo tempo. E no estádio Luiz Alfredo, Greval 2-1 em cima do Jeb. E no Serra do Lago, a maior goleada da competição, 10-2, o Luziânia em cima do Sobradinho. Tá aí o trio de arbitragem. A partir de agora, vamos escalar as equipes para você, começando pela equipe do CESP Samambaense. Mandante do jogo, do técnico Ângelo Tadeu. Vem no gol com 53 para Lua, 47 Jonathan, 31 Luverde, 58 Augusto, 36 Guilherme, 57 Lucas Carioca, 42 Marquinhos, 30 Washington, 38 Kaká, 51 Vitinho e 56 Natanael. Uma salada de números por aqui para você, conferindo com a gente com CESP Samambaense. Escalando também a equipe do Riacho City, definido pelo técnico Dedê Ramos, do 4-4-2, com 1 para Pedro, 2 Caio Mendes, 3 Felipe, 4 Medeiros, meia dúzia Gabriel Lima, 5 Obina, 8 Regino, 10 Caio Nunes, 7 Juan, 11 James e 9 o Ederson. Lembrando que a equipe campeã, né, tem 3 jogadores aqui: o Caio Mendes, o Gabriel Lima e o Ederson retornando, que foram jogadores emprestados do Real Brasília ao Riacho City para essa competição, Vilar. E o Ederson não foi o craque do campeonato, se bem me lembro? Exatamente. Ah, foi, pois é, então tá aí. Por isso que eu falei que talvez o Riacho City, em função desse apoio que tem tido aí neste ano para jogar essa segunda divisão por parte do Real Brasília, possa ter um leve favoritismo. E a gente falando dessas classificações e tudo mais, no grupo B, até pelo fato de termos a Luziânia e Legião com 7, Sobradinho e Botafogo só vão cumprir tabela nas duas últimas rodadas, porque podem chegar a 6. São 2 classificados apenas, né? Já temos 2 com 7, portanto, vão cumprir tabela e, né, torcer aí para não tomarem tantos gols assim, porque vai tomar gol assim lá na, né? E para comandar o jogo por aqui, já no centro do gramado, esperando as equipes, o trio de arbitragem. É o Pedro Copati, o árbitro da partida, auxiliado por Lucas Guerra e também o Matheus Campilo. Quarto árbitro, Marco Paulo, o inspetor Marrubson Melo e o delegado Valério Reis. Por aqui para você, acompanhando com a gente essa super transmissão da FFDFTV. Vamos juntos, emoção que não para para você. Lembrando que a galera pode mandar o seu recado, inscrever-se no nosso canal, dando o seu chat, o seu joinha com a gente. Grande Roberto Rezende tá por aqui. Vamos nessa. Ah, vamos escalar também o banco de reservas, claro, a galera pedindo pra gente aqui, do CESP Samambaense. No banco de reservas tem 55 Ebert, 40 Leozinho, 34 Carneiro, 40 Felipe, 33 Amon, 46 Marcos Brito, 50 Igor, 32 Edu, 35 Carlos, 37 Rafael e 49 Pedro Henrique. Só uma correção, Felipe. Sim. É 48. 48, isso, não é 40, é o Leozinho, né? Maravilha. E já a equipe do Riacho no banco tem 12 para Gabriel Reis, 13 Rafinha, 14 Juan Neres, 15 Maicon, 16 Bruninho, 17 Pedro Lucas, 18 Caio Milano, 19 Arthur Gabriel, 20 João, 21 Emanuel e 22 para Matheus
Diogo. Tá aí, portanto, esse é o CESP Samambaense aí no visual, você acompanhando já no seu aquecimento, por aí o jogador expostado à nossa direita. Já já o convidado do nosso grande René Lopes no campo do jogo hoje da FFDFTV, para você acompanhando com a gente esse candangão Série B, valendo duas vagas à elite da temporada do ano que vem. Uniforme bonito, hein, Ramon Vilar? Esse do CESP Samambaense da Pantera por aqui. Ele vai fazendo ali uma mescla, né, entre o azul e o vermelho, né? É bonito o uniforme. Só essa numeração doida, né? Parece numeração de futebol americano, né? Mas enfim, cada um. Será que fizeram aquela numerologia para poder chegar, né, nesses números aí? Cada jogador fez a sua. Ezra. Sim, René Lopes. Ao seu lado aí, o técnico é o Ângelo Tadeu, isso mesmo. Exatamente, aqui ao meu lado o técnico Ângelo Tadeu, da equipe do CESP Samambaense. Boa tarde, professor, bem-vindo na FF da FTV. Time vem de derrota para a equipe do Braslândia. Como é que foi a semana? Como é que você posiciona essa equipe para o jogo de hoje, um jogo decisivo diante da equipe do Real City? Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde a todos os telespectadores. Então, a gente trabalhou em cima do que aconteceu no último jogo, né? A gente está 50-50, uma derrota, uma vitória, mas é menos 3-5-2. Para tentar bloquear as ações do adversário. E espero que dê tudo bem, na graça de Deus aí. Obrigado. Obrigado a gentileza do técnico Ângelo Tadeu. Já já, técnico Dedê Ramos. Ô, Ezra. Maravilha, Dedê Ramos, rapaz. Ele que já jogou, né, em Itópolis lá, no futebol paulista. Passou pela equipe do Brasiliense, passou pelo Real. E agora permanecendo na comissão e agora ajudando a equipe do Riacho City dentro dessa divisão de acesso no nosso campeonato Candango temporada 2023. Tá ali já posicionado, portanto, você conferindo a equipe do Real Brasília, Riacho City, né? Riacho City ajudado pelo Real Brasília para essa competição da temporada 2023. Vai tomando as últimas providências, o árbitro da partida para a bola rolar e você conferir tudo com a gente na FF da FTV. É o fechamento dessa segunda rodada. Essa. O René Lopes, Dedê Ramos, ou como queira, Paulo Giovanni Ramos. Paulo Giovanni ou Dedê Ramos, o que você prefere? Dedê Ramos. Então tá certo, Dedê Ramos, técnico do Real City. Dedê, boa tarde pra você, seja bem-vindo à FFDFTV. O time também vem de derrota, né? Uma derrota importante, o time tá buscando essa vaga pra semifinal. Como é que foi a semana e como é que você preparou essa equipe pra esse jogo de hoje? Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde a todos, é um prazer estar falando com vocês também. Bom, foi uma semana muito boa, muito importante, né? Como você frisou, vimos uma derrota, então sabemos a importância do jogo de hoje, né? Tivemos uns reforços aí que eu tenho certeza que vai nos ajudar. O mais importante é que a equipe tá bem pronta para fazer um bom jogo. Tá joia. Obrigado, bom jogo para você. Tá, obrigado. É o Dedê Ramos, tá agora, Ezra. É contigo, a bola é sua. Vamos nessa. Por aqui, Flávia Barroso, Ednilson Santos, Célia Alves, todo mundo, bora Riacho, Jairo A também. Aqui torcendo pra gente, mandando o seu recado, Roberto Rezende também, Ana Beatriz, todo mundo nessa mesma conexão. Os capitães por ali no centro, de um lado temos o Ederson de volta à equipe e do outro lado, claro, o capitão é o Augusto, zagueirão da equipe do CESP Samambaense com a camisa número 58. Posicionando o CESP à nossa direita para atacar pro gol da esquerda, pro gol da Ceilândia. Já vai atacando aí pro gol do Recanto das Emas, a equipe do Riacho City, para você acompanhando com a gente. Vamos nessa! Aqui é a FFDFTV com você dentro do Candangão Série B temporada 2023. Já posicionado no centro do gramado para dar o ponta a pé inicial nesse momento, a equipe do CESP Samambaense. Vamos juntos na super emoção com a gente. Ali pelo centro, para dar o pontapé, Natanael, pelo centro do gramado com a equipe do CESP Samambaense. É Pantera, é Onça Pintada, é emoção, é futebol dentro do nosso candangão. Autoriza Pedro Copati. Começa a emoção. Visualizando com você toda a emoção do esporte aqui, direto do estádio Horizão. Já tem arremesso na tela para a equipe do Riacho, do outro lado com Gabriel Lima. Estende lá para frente com Regino, volta com Gabriel, deu para o Ederson, entrada grande área. Detonou com Gabriel pela ponta, desceu pela perimetral, marcado pelo seguido de perto, rasga por baixo, Jonathan. Melhor para o Gabriel, invadiu a grande área, chega rasgando por baixo, Augusto. Fazendo corte com a equipe do CESP Samambaense, se colocando ali de fundo. É escanteio, é o primeiro da parada para você, conferindo tudo com a gente aqui
direto do estádio Horizão. Cobrança de escanteio com a equipe do Riacho. Se apresenta ali pertinho da bola. Gêmeos, daquela conversada. Tem o Caio Nunes também naquela movimentação. Quem vai colocar dentro da grande área nesse momento para a equipe do Riacho City? Cobrança curtinha. Gêmeos, devolução com o Gabriel. Vem para o levantamento. Bola suspendida. Meteu para o segundo pau. Subiu, ajeitou para o meio. Corta a marcação. Tira o Cesp. Samambaia se briga. Augusto entrou com falta. É pênalti. Penalidade máxima para o Riacho City. Marca Pedro Compati nesse momento. Um minuto de jogo aqui no estádio Horizão. Você revendo o corte. Augusto chegou, deu aquela puxada ali por cima e pegou no meio, hein? Chegou a penalidade máxima marcada nesse momento. Alguma dúvida, Rabovilá? Pênalti para a equipe do Riacho. É, foi aquele lance de uma certa imprudência ali do zagueiro, né? Levantou o pé para tentar fazer o corte. Veio o jogador. Foi o 9? Foi o Ederson que estava no lance? Isso. Exatamente. Pois é, e aí acabou pegando, né? E hoje em dia o pessoal está apitando pênalti. Então, marca da cal. Quem vem para a cobrança é o Ederson. De jogo aqui no estádio Horizão. O Ederson, capitão, indo para colocar na rede da equipe do Riacho City para abrir o placar nesse momento na meta. Tem o goleiro Luan com a equipe do Cesp Samambaense. O Ederson, experiente, dois minutos desse primeiro tempo. Vamos nessa emoção, dá aquela abertura pra gente, grande Ivan Délio. Vamos pegar o Ederson para essa chegada de finalização de cobrança de penalidade para a equipe do Riacho City. Partiu, o Ederson autorizado, atenção, preparou, bateu. Gol do Riacho City. O Ederson cobrando penalidade máxima com total tranquilidade. Tirou o goleiro da parada, colocando na rede, fazendo Riacho City 1, Cesp Samambaense 0. O Ederson, ele é o nome da emoção da explosão, revendo novamente a cobrança dele com tranquilidade aos 2 minutos de jogo aqui no estádio Horizão, com paradinha, perna direita no canto esquerdo, o goleiro Luan voou lá pra direita, tá na rede, tá na emoção. Riacho City 1, Cesp Samambaense 0. O Ederson, camisa número 9, inapelável a cobrança dele. Ezra. Sim, a informação. Ângelo Tadeu, técnico do Cesp Samambaense, expulso. Expulso, portanto, técnico Ângelo Tadeu por aqui. Começa quente, Rabovilá, com gol e com expulsão logo aos 2 minutos. Pois é, rapaz, o Ângelo Tadeu é tão tranquilo, né? Sossegado, enfim. Tá aí, começar o jogo também tomando um gol aí a 2 minutos, quebra todo o esquema que ele seguramente planejou, todo o esquema tático para a sua equipe nesse jogo, né? Mas tem tempo ainda da equipe reagir, é manter a cabeça no lugar, né? E desenvolver aquilo que foi treinado para que o time possa buscar pelo menos um empate, mas a verdade é que o time tem que avançar e o Riacho City pode se aproveitar dos espaços que vão surgir. Gabriel Lima pro Riacho, adianta, coloca pra frente, o passe feito pro Juan, devolução bem laberada, tenta a finta, saiu com bola e tudo, linha de lado, arremesso lateral pro Cesc Samambaense na sua defensiva. Detalhe. Com Jonathan na sua direita. Qual o detalhe, Renner? Detalhe é que o técnico Ângelo Tadeu foi expulso direto, viu, Ezra? Não teve cartão amarelo, não teve nenhuma outra situação. O árbitro Pedro Copati chegou e já expulsou de cara o técnico do Cesc Samambaense, e esse é o primeiro gol do Ederson na Série B, o Ederson que está estreando hoje no Riacho City, Ezra. Cobras para frente, entra Alemão. Felipe Alemão, desvia de cabeça, sobra por baixo, vem com o Juan, atrás um pouco mais, dá para o Obina, centraliza tudo para o Regino. Inversão feita para a direita, cai para o Caio Mendes. Vem aqui o garotinho pela direita, defensiva com a equipe do Riacho City. Balança frente à marcação, marcado, perseguido ali pelo meio para o Natanael. Atrás um pouco mais, começa para o Medeiros, experiente. Inversão feita com o Gabriel Lima, subiu o Jonathan do outro lado, desvia de cabeça, botou para a linha de lado, cedendo o arremesso lateral. É lateral com a equipe do Riacho, vem para fazer a cobrança rapidamente, movimenta com Caio Nunes, devolução na tabela com Gabriel. Caio pelo meio, fez a finta, atrás um pouco mais, bola errada na fogueira, linha de lado, cede o arremesso lateral com a equipe do Cesp Samambaense. Se apresenta Jonathan, do outro lado, para fazer a cobrança do arremesso lateral. E você curtindo com a gente essa divisão de acesso pela FFDFDV com exclusividade. Subiu Felipe Alemão, deu pro Caio, Caio detonando do outro lado com Juan, deu pro Ederson na frente, kick de bola, chegou, ganhou Ederson, botou na frente, partiu na velocidade, o zagueiro ficou no chão, o árbitro pega a falta.
falta do Ederson em cima do Loverde. Loverde ficou ali, amadureceu literalmente no lance, mas o Ed também levantou o pé demais em cima do zagueirão da equipe do CSP Samamense. Deu aquela famosa solada. O Ederson em cima do Loverde, que vem pela sua defensiva, a equipe do CSP Samamense. Recebe ali Lucas Carioca. Atrás para o meio, tenta a movimentação com Marquinhos. Ganhou, se livrou da marcação. Inversão feita para o Guilherme, tá pela canhota. Marcado pela seguida de perto ali pelo meio para o James. Recolhe um pouco mais. Tenta evolução pelo meio, a bola travada sobre o James. James para o Ederson. Devolução feita com o James pela ponta. Entra, rasga por baixo a marcação. Tira o CSP. Tentou, caiu bem, desadiantou demais. A sobra com o Luan já tinha um impedimento de ataque da equipe do Riacho City. É reposição com o CSP, com a Pantera na sua defensiva. 6 minutos, primeiro tempo, 1-0. Grande Robert Luan, obrigado pela sua conexão. Karine Santos também tá ligadaça, plugada aqui no YouTube da Federação do nosso Distrito Federal. Esse é o fechamento da terceira rodada. Recebe aqui pro Riacho, vem pela sua defensiva com Obina, com tranquilidade e inversão feita do outro lado, tenta com Gabriel, passe feito com Juan, fez o domínio pelo meio, atrás um pouco mais, começa com Regino, ajusta pro Felipe Alemão, tá lá pela quarta zaga, vem Felipe, movimenta com Riacho, atrasa tudo, começa com Pedro, dentro da sua grande área, com tranquilidade o seu time vencendo por 1-0, você acompanhando com a gente. Vem pro Medeiros, descarrego feito pelo Caio Mendes, recebe pela direita, perseguido de perto pelo Natanael, devolução feita com Medeiros, novamente na sua defensiva. Olha o Riacho pra saída, Felipe Alemão, distribui com Gabriel Lima. Tem aquela potência na perna canhota o Gabriel. Passa para o Regino, vacilou, chegou travado pela marcação pelo meio, interceptando em cima dele ali o Lucas Carioca. Em recuperação, vem para o CSP, entrada, grande área, atenção, tentou a movimentação, bateu errado pelo meio. O Kaká trava a marcação, bola tá viva, tentou o CSP, chega, rasga por baixo, tira a marcação, colocando a escanteio. O Pino ajudando ali à frente do Kaká, cedendo o esquinado. É escanteio, quem tava para tentar a finalização do Vitinho. E ali o Obina salvando a equipe do Riacho. Cedendo um escanteio do outro lado. Já atravessa toda a extensão. Guilherme saiu aqui da esquerda, vai lá para a direita para fazer a cobrança do escanteio para colocar dentro da grande área para a equipe da Pantera. Mas tem jogador do Riacho caído, hein, Renner? Tem, exatamente, Ezra. Jogador da equipe do Riacho. É o Ederson? Não dá para identificar que ele tá de costas. Não, o Ederson tá ali pelo menos. Não, não é ele, não. O jogo tá parado. Atendimento do jogador da equipe do Riacho City. É o Regino. É o Regino, exatamente. Camisa de número 8. Já se levantou, vai deixar o campo de jogo. Segue a partida 1-0 para a equipe do Riacho City. Guilherme na cobrança de escanteio para a equipe do CSP Samambaias para colocar dentro da grande área. Todo o sistema defensivo do Riacho ajudando aqui no seu campo de defesa. E tá com o jogador mesmo, hein? Regino tá fora das quatro linhas. Guilherme autorizado, partiu, suspendeu, meteu bola para o segundo pau. Subiu pro desvio de cabeça, no bate, rebate, afasta a marcação, tira. A equipe do Riacho armou contra golpe, vem pelo meio, turbinada. Tem o James aqui aberto, Juan conduz a bola, vem Juan. Entrada em grande área, preparou, fez a finta, limpou, vai pintar o golaço, bateu, defendeu! O goleiro Luan. Juan contra Luan. Melhor pro Luan na parada por aí, René. O goleiro pratica na defesa com a equipe do CSP Samambaense. E o detalhe, Ezra, é que aqui pela direita vinha um jogador livre pedindo a bola. Era o James. Era o James, exatamente. Preferiu ficar só esperando. O jogador do Riacho City avançou, mas o goleiro Luan, experiente goleiro Luan, já foi contra-ataque. E vale lembrar, Ezra, que o Luan é conhecidíssimo no futebol aqui de Brasília. Já passou por diversos times, Tabatinga, Brasília, e agora representando a equipe do CSP Samambaense aqui na segundinha candanga. A Mobilar, 1-0 para a equipe do Riacho. Começou avassalador, 2 minutos, fazendo 1-0 com um gol de pênalti. E agora o CSP tenta sair, vai buscar propor o jogo. É, tem que fazer isso, né? Não adianta ficar segurando, se defendendo, até porque, como a gente sempre costuma dizer, né? O time que se deixa pressionar tem grande chance de sofrer gol. Então o CSP tem que sair um pouco mais para o jogo, né? Procurar fazer aqui as suas jogadas de ataque. O treinador deu aquela embolada ali no meio campo, né, para congestionar o meio campo. Vamos ver. O Ederson pro Bobina da batida. Passa à direita do Luan. O Ederson foi de garçom, hein, Vila, lá por ali. E o Obina se apresentando. Volante que chega para finalizar. E já a terceira finalização do Riacho City, né? Que quando desce pro ataque, sempre desce com muito perigo. Mas eu dizia do César Samambaense, que tem que arrumar uma maneira aí de poder chegar, como chegou agora há pouco, né? Na área do Riacho City, jogadas ali confusas, né? O time do Riacho bem fechado, mas não há outra maneira, o CSP tem que pressionar.
Obina pelo meio, ganha pelo Riacho, vai cedendo um arremesso lateral, apertado pela marcação de meio ali pelo Kaká, cedendo um arremesso com o Jonathan, na reposição com a Pantera, no seu campo de ataque pela direita, tá perdendo por 1-0, corre atrás do prejuízo, recebe pelo meio, tenta a evolução com o Washington, busca o giro travado pelo Caio, perdeu o Washington, recuperou, enfiou por baixo, corta Caio, tirando, afastando Caio Mendes, a sobra com Medeiros, protegeu por um alemão, desvio de cabeça, sobrou com o Regino no bate e rebate, tira, afasta com a equipe do Riacho, ligação é pro James, cobertura feita do Guilherme em cima dele, tira pro CSP Samambaense, vem pelo meio, busca a jogada ali travada pela meiuca, o Marquinhos é falta em cima dele, lance paralisado, e o Pedro Copati ali está dizendo que para parar a reclamação por parte da equipe do Riacho nesse momento, o clima vai esquentando, vem pelo meio, Washington, retrocede tudo, inverte do outro lado, coloca a bola pela sua defensiva, vem pro Augusto, liberou com o Jonathan pela ponta, tem Kaká por dentro, passe é feito para ele, recebeu pela direita, Felipe Alemão na cobertura, foi cutucado por trás, Kaká em cima do Alemão, cometendo falta de ataque do CSP Samambaense, é o lance favorecendo a equipe do Riacho na sua defensiva. Tem pressa alemã, uma abertura feita para o Regino. Regino busca a jogada na inversão aqui pela beirada com James, antecipa. Jonathan faz o corte, deu de canela pela altura central do gramado. Ali pelo meio, o jogador que é o Guilherme, né? O lateral esquerdo da equipe do CSP Samambaense. Arremesso lateral com Caio Mendes, com o Riacho da sua defensiva. Obrigado, Amanda, mandando seu recado. José Amâncio também. Luciano de Carvalho, todo mundo nessa mesma conexão. James pro Washington, o Ederson. Recebeu pela direita, de evolução feita com James pela ponta. Desceu com a equipe do Riacho, prepara para o levantamento. Rasga por baixo a marcação com o Loverde. Loverde cedendo o escanteio para a equipe do Riacho City nesse momento, para colocar dentro da grande área. E ele mesmo ali vai se apresentando, Regina, hein? Regina diz que pedindo ali pro James, que falando que ele mesmo que vai fazer a cobrança do escanteio desse momento com a equipe do Riacho City. 12 minutos é o primeiro tempo, Riacho 1, CSP Samambaense 0. É a divisão de acesso do nosso Candangão. Prepara para a cobrança a equipe do Riacho para colocar dentro da grande área. Vamos nessa energia, cobrança curtinha, vem com o Regino, levantamento, primeiro pau, entra a marcação, tira. Com o CSP Samambaense colocando para a linha de lado, cedendo o arremesso lateral. É a reposição novamente com a equipe do Riacho, permanece no seu ataque aqui. Pela direita, não tem pressa, Caio Mendes para fazer a reposição, o time está vencendo por 1-0 e o CSP já tem uma baixa, o técnico Ângelo Tadeu no momento do gol da penalidade acabou sendo expulso aqui por reclamação pelo árbitro Pedro Copati. Caio Mendes, reposição para o Ederson, apertado pela marcação, devolução para o Caio, encarou, chamou a marcação, vai para cima do Guilherme, retrocede, puxa para o Regino levantou, colocou para a área, a bola quicou, passa do outro lado, falhou a marcação, sobrou com o Juan, Juan está na área, movimenta com o Riacho, limpou, preparou, fez a fita, estudou, ventou a finalização de perna canhota. Ele tinha opção do Gabriel Lima, que passou, pedia por ali, teve o desvio, foi a escanteio, mas a opção foi errada, hein, Renan? O Gabriel tinha total condição de ir à linha de fundo e fazer o cruzamento com total liberdade. E não é à toa que o técnico, ou agora o assistente técnico, né, Ronaldo Araújo, que está comandando a equipe com a expulsão do Ângelo Tadeu, reclamou justamente com a sua linha de defesa para prestar mais atenção. Escanteio para o Riacho. Cobrança do levantamento, bola para a área, subiu a marcação, tira Lucas Carioca. A sobra de meio vem com Gabriel. Gabriel pela meia esquerda, descarrega com Regino na abertura pela reta oposta. Desce do outro lado para o levantamento. Regino meteu para o Elias. Sobrou, combina, ajeitou Medeiros. Detonar o segundo aqui, pra você curtindo com a gente, emoção do esporte, Medeiros, zagueirão, rapaz, tava na área, nessa jogada quente, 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 de novo do Riacho, reveja, cruzamento, Regino meteu, passou pro Ederson, sobrou combina, ajeitou pro Medeiros, chegou chapando pra colocar na rede, fazendo Riacho City 2, CSP Samambaense 0, 14 minutos desse primeiro tempo, tá aí, o segundo do gol da equipe do Riacho em cima do CSP Samambaense aqui no estádio Rorizão. Medeiros, olha o zagueirão, meu irmão. Que chegada aqui, cipuada, projetou o corpo e não perdoou, sapecando o goleiro Luan, fazendo 2-0 aqui no Rorizão. O detalhe do gol por aí, René Lopes. Detalhe é que esse foi também o primeiro gol do Medeiros na Série B, também assim como o Ederson estreando hoje pelo Riacho City. Dois gols de estreia aqui, Ezra Alves,
2-0, e como eu estava trazendo a informação anteriormente, quem está comandando a equipe agora do CESP Samambaense é o auxiliar técnico Ronaldo Araújo. Tá aí, portanto, Ronaldo Araújo é o técnico, Ramon Vilar. O CESP tentou sair, o Riacho aproveitou o buraco e que avenida pelo setor esquerdo. E agora o Regino, um belo cruzamento, hein? É... toda atrapalhada a marcação do CESP. É aquela marcação que a gente sempre costuma chamar de frouxa, distanciada, né? Deu espaço, a bola veio lá da esquerda, o Vina só escorou para o meio e com liberdade o Medeiros colocou no canto esquerdo. Muita facilidade para o Riacho City fazer. Com menos de 15 minutos de jogo, fazendo esses 2-0, complicando ainda mais a situação do CESP Samambaense. Com esse resultado, né, Renner? Não tem classificação do Planaltina, não, por enquanto, né? Não tem classificação, vai ficar para a próxima rodada. Planaltina vai precisar vencer e secar novamente o CESP para poder garantir a classificação aí com apenas uma rodada de antecedência. Vem Gêmeos para cima do Guilherme, balança frente da marcação, tentou a condução para o Riacho, devolução do Caio mesmo para o Gêmeos, trava por baixo a marcação em cima dele, a sobra com o Loverde. Extra. Sim, qual a informação? A informação, a gente conversou mais cedo com o Pedro Ayub, né, que é um dos diretores da equipe do Riacho City, e a informação é de que o goleiro Wendel, que se machucou no primeiro jogo, no aquecimento antes do primeiro jogo, está afastado do campeonato, mas ele não vai jogar mais a segundinha, fez uma cirurgia no ombro e retorna apenas daqui a 3 meses, ou seja, deve permanecer, ele está emprestado pelo Real Brasília para jogar aí a segundinha, e a partir agora vai apenas voltar no Candangão 2024, Ezra. Toca ali pelo meio, Caio, tem evolução para mim, a volta vindo para o James pela beirada, saiu a linha de lado. Então, na equipe do Riacho City, para você não se confundir, tem o Caio Mendes e o Caio Nunes. Caio Mendes é o lateral direito, o Caio Nunes é o meia de armação. E no banco de reservas tem o Caio Gomes. Que maravilha. Reposição pela defensiva, vem pelo Marquinhos, inversão feita do lado, bola para o Augusto da defensiva com a equipe do CESP Samambaense, sai pela zaga central, à frente do Caio Nunes, quebrou para o comando de ataque, abertura feita pelo Vitinho pela ponta, vem Vitinho com o CESP Samambaense, passo pelo Alemão, o Alemão ficou no chão, vem Vitinho pelo levantamento, estendeu, meteu para a área, subiu! Caio Mendes pelo desvio de cabeça, fez o corte, a sobra com o James, já ganhou para a equipe do Riacho, escapuliu da marcação, colocou na frente, é falta em cima do James, chegou arrepiando em cima dele ali pela altura central na marcação, Lucas Carioca cometendo a falta em cima do James, sujou e vem amarelinho na parada, pra quem, René Lopes? A princípio vou apenas confirmar a informação, mas Washington. 38, foi 30, foi 30. O Washington, vou confirmar aqui a informação, mas a princípio então, cartão para o número 30 confirmado. O Washington, primeiro canarinho da terra desta porfia, Ezra. Maravilha, você já conferindo com a gente por aqui, tudo na tela de emoção da FFDFTV. Inscreva-se no nosso canal, dê o seu joinha, dê o seu like, quero saber onde você está. Luane Maia, ligadaça com a gente. Ana Beatriz também, obrigado pela sua conexão. Lucas Berrezeca, ligadaça aqui mandando seu recado. Tem Felipe Alemão, uma abertura feita com Gabriel Lima. É quase com Felipe Alemão pelo campo de defesa com a equipe do Riacho City. Distribui com Obina. Domina pelo meio, vem pelo primeiro volante e tenta a saída. Já pede James pelo meio, tenta o giro. Encarou a marcação, tentou passar para cima do Guilherme. Chega rasgando o Loverde. Já solta para o Vitinho, deu pelo meio, tentou a conexão com Washington. Vacilou, perdeu. Bola para o ataque. As costas do Jonathan. Entrou. Juan em cima dele, melhor para o Jonathan. Ganha para a equipe da equipe do CESP Samambaense. O Juan comete falta de ataque. O lance paralisado. Vilar, 18 minutos, já fechando, já quase 19. 2-0, Riacho em cima do CESP Samambaense. O Riacho abriu essa boa vantagem, né? A equipe do CESP com dificuldade para conseguir chegar aqui na frente. Teve apenas uma chegada até aqui, nesses quase 20 minutos de jogo. Então está com uma certa dificuldade na criação das jogadas, na armação de jogo, seja pelo meio, seja fazendo aquele jogo pelos lados do campo, né? Com aproximação, que a gente sempre lembra, né? Facilita a chegada até a área adversária. E o time do Riacho sente muita vontade no jogo, pega a bola, tenta lançar muito aqui pelo lado direito com o James, né? Correndo à sua frente aqui. Não é o James Bond, mas ele está sempre correndo, né? E levando perigo à defensiva do CESP Samambaense. Caio Mendes pro James, pelo meio, apertado pela marcação, atrás um pouco mais pro Medeiros. Medeiros ali perseguido perto pelo Natanael, refuga tudo para começar com o goleiro Pedro. Com tranquilidade dentro da sua grande área. Lembrando que ontem tivemos Aruque perdendo pro Planaltino por 1-0, Legião e Cirandense 0-0, Botafogo 0, Cananã 1, o Greval venceu o Jebe por 2-1 e o Sobradinho perdeu pro Luzênio por 10-2, a maior goleada da competição.
Sai Regino. Abertura feita do outro lado com Caio Mendes. Já rebeira pelo meio, vem pro Juan. Entrou a série pelo meio daquele balãozinho. Perdeu pra marcação do Marquinhos. A sobra é com Medeiros pelo campo de defesa com Riacho. Ezra. Movimento pela sua defensiva, Medeiros experiente. Autor do segundo gol. A informação, René. E falando, inclusive, desse jogo do Sobradinho com Luziânia, duas informações. A primeira é que é a maior goleada da história da segundinha, mas também tivemos outras goleadas recentes. Em 2021, a Aruque venceu então Bolamense por 10 a 0 e em 2003, o CFZ bateu Sobradinho por 10 a 1. Alemão, conversa tudo com Pedro, dentro da sua grande área, devolução feita novamente com o Alemão pela sua defensiva, com o Riacho, vencendo por 2 a 0, encaixe com o Abino pelo meio, perseguindo pelo Natanael, distribuição feita com Caio Nunes, dentro no errado pro Ederson, dominou pelo meio, finalizou na butinada, no verde, a bola por cima do travessão. Olha o que fez ali pelo meio na chegada, a finalização da equipe do CESP. Samambaia se colocando por cima da meta. O goleiro Pedro foi lá para conferir, meu irmão. E onde estava ele, hein, rapaz? O zagueirão Loverde. Ele mesmo saiu aqui na sua intermediária, ganhou, colocou na frente e finalizou tentando surpreender o goleiro Pedro. E um detalhe, Ezra, daqui de onde próximo a gente está, aqui à esquerda da cabine da FFDF-TV, teve um gol parecidíssimo. O CSP Samambaense fez 3-2 no Greval com o gol aqui pela esquerda, praticamente igual a esse lance, só que a bola entrou na rede. Tentava ali o Caio Mendes, a marcação chegou dura em cima dele, o Guilherme para ganhar o arremesso lateral com a equipe do CSP Samambaense. O árbitro pega a falta. É reposição com uma pantera na sua defensiva. 21 minutos. CESP Samambaense 0, Riacho City 2. Os gols foram marcados pelo Ederson de pênalti aos 2 minutos e depois o zagueiro Medeiros aos 14 fazendo 2-0. Cobras para frente dentro do CESP Samambaense, ligação direta. Felipe tem impedimento de ataque. Estava impedido ali o Vitinho à frente do Alemão, que só fez a proteção. O assistente do outro lado, o Matheus Campelo, marcando o impedimento de ataque da equipe do CESP Samambaense, que já sai com o Obina. Obina pro Ederson. Desce o capitão. Cavadinha pro James. Passe errado, linha de lado. Cedendo um arremesso lateral. Vai ter muito trabalho em auxiliar que está no lugar do Paulo Ângelo para corrigir a equipe do CESP Samambaense para tentar reverter a situação aqui no estádio Rorizão. Perdendo por 2-0. Vem o goleiro Luan. Abertura por dentro da pela meia. Tenta a distribuição para a saída de jogada ali pela meiuca com o Vitinho. Retrocede, começa pro Marquinhos. Marquinhos adianta pro meio. Passe feito pro Guilherme. Liberou pela beiradinha. Chega o Washington. No pé de ferro Juan. Ganhou. Caio Mendes passou. A velocidade invadiu a grande área. Caio Mendes, atenção. Assistência pro Ederson. Do outro lado correu atrás dela, vem para aqui pro Riacho, levou para a parede da grande área, perseguido de perto, marcado dentro, levantamento atrás, começa com Gabriel Lima, devolução feita pro Ederson, centraliza com Regino, deu de canela, fechou a marcação por baixo do bote Marquinhos, é falta do Regino no Marquinhos, é falta pro CESP Samambaense, no seu campo de defesa, 23 minutos é primeiro tempo, e hoje a temperatura ajuda, né, Ramon Vidal? Estamos com tempo quente mais cedo, agora as nuvens aqui, fazendo aquela sombra legal para os jogadores. Ainda bem, né, pro jogadores e para todo mundo, né? Mas enfim, aí tá aí o Riacho City pressionando, adiantando aí as suas linhas de marcação, pressionando a saída de bola do CESP Samambaense, levando ainda mais complicação para a equipe do Samambaense. Uma curiosidade, o Renner falou das goleadas, né? O próprio Bolamense, né? Quando se chamava Bolamense, atual Riacho City, uma breve história aqui do Riacho City, então. O time que é de maio de 2000 já se chamou Armagedon, Renovo, depois Bolamense, foi campeão da segunda divisão, você se lembra, em 2017, aqui mesmo no Rorizão, a final, né? E finalmente no ano passado mudou o nome para Riacho City. Final diante do Ceilandense, vitória por 1-0. Caio Mendes, enfia Caio Nunes, empurrada de bola pro Caio Mendes, aqui recebeu pela beirada, encarou, chamou a marcação, devolução feita novamente com Caio, de Caio pra Caio, Caio Mendes domina, devolução pro Nunes pelo meio, vem com devolução pro Caio Mendes, só dá Caio na parada, empurrou pro Ederson, saiu de trás, intenção, tá impedido, marca Pedro Copati, mas ali o Caio Mendes, hein, enfiada pro Ederson. Ficou parado na jogada ali o Loverde, pediu impedimento e o Lucas Guerra sinalizando por aqui. Impedimento de ataque da equipe do Riacho. Mas como tabelou ali o Caio Nunes com o Caio Mendes aqui pela direita com a equipe do Riacho, Ramon. É, tá com facilidade. Tem espaço o Riacho City para trabalhar a bola, né? Agora foi aquela questão do time ali para poder entrar no momento certo. O jogador se adiantou um pouco, ficou em impedimento.
Sai no verde, enfia por baixo, corta Medeiros. Essa ele ganhou a leitura, literalmente. Pode assar aqui acompanhando o clássico daqui também da Copa do Brasil. Ô, Eza, você me fala às 3:30 da tarde, rapaz? Que beleza. Que beleza, hein? Recebe Lucas Carioca, devolução feita pela beirada com Guilherme. Atrasa com o verde, inversão errada do outro lado, a sobra com Juan. Vem pro domínio pro Riacho, para na caixa, passa pela marcação. Opa, foi puxado, hein? Chegou o Jonathan em cima dele, cometendo a falta. Falta que favorece o Riacho. Vai sujar. E pintou o cartão amarelo, hein? Amarelinho pra quem, René Lopes? Mesa número 9 da equipe do... Não, Ria... 47, o Jonathan. 47, perfeito. 47, então, o Marquinhos, o 9 tá próximo ao lance. É o Jonathan. Perfeito. Jonathan recebendo o cartão amarelo da equipe do CESP. Sama mais por essa falta pelo meio. Recuperação sai pelo jogo, vem na sua movimentação o alemão. Retrocede tudo e começa com Pedro. Pedro quebra firme e coloca para o alto. Passa do kick de bola, sobrou do outro lado, vem para o Caio Nunes. Voltou velocidade, avançou, desceu para o Riacho, empurrou para o Ederson. Tira a marcação, afastando Marquinhos. Sobra com Jonathan, amarelado, quebra para frente. Alivia, distribuição feita para o Kaká, Kaká pela beirada. Mas já estava impedido. Um posicionamento de impedimento do ataque da equipe do CESP Samambaense. Cobrança rápida, Regino. Abre ali pelo meio, tenta ali sua distribuição com Caio. Recolhe um pouco mais, puxa para o Bobina. Inversão feita para o James, passe errado, corta Guilherme. Corrige com CESP Samambaense. Puxa por dentro, também com Lucas Carioca. Inversão feita para o Marquinhos pelo meio. Distribui pela altura central do gramado com Washington. Tentou giro, Regino dá o bote em cima dele. Falta do Regino no Washington. É falta para a Pantera. Cobrança do Marquinhos para o Washington. Distribui aqui pela beirada com Guilherme. Recolhe um pouco mais, começa com Marquinhos novamente pelo meio. Lembra aqui pelo CESP Samambaense, o Riacho se fecha. Vencendo por 2-0. 26 minutos, é primeiro tempo. Tenta a movimentação, entrada da área, corta a marcação, afastando a equipe do Riacho, cedendo um arremesso lateral. Vem Guilherme para fazer a cobrança do arremesso. Em posição para o CESP, puxa por dentro, dá pela meia. Condução, jogada frontal na batida! Pegou do meio da rua, meu irmão. O Lucas Carioca recebeu aqui pela meia esquerda, de perna direita. A bola passou e o goleirão Pedro, só para conferir o bagaço. Linha de fundo, tiro de reposição com a equipe do Riacho. 2-0. Reposição feita com o Felipe Alemão. Descarrego com o Gabriel, apertado pelo Kaká. E começa novamente com o alemão pela sua defensiva. Tranquilidade para o Bobina. Tem espaço pelo meio, apertado pelo Washington. Detona a abertura feita para o Caio. Caio já depera, coloca para o Gêmeos. Gêmeos pela ponta, tem o Ederson. Fintou, costurou por dentro, devolução feita para o Caio. Caio no espera. Deu na recuperação do Marquinhos. Já abre pela meia, tenta a saída. Movimenta com o Augusto. A bola toca ali pelo meio, teve o toque de mão. Em cima da marcação do Bobina, cobrança rápida. Reposição feita pela beirada. Chega aqui pela beiradinha com Vitinho. Vitinho retrocede e começa com Guilherme. Ajusta para a equipe do CESP Samambaense. Marcado pelo James. Vem Guilherme. Centraliza, dá pelo meio, tenta pelo Lucas Carioca. Revolução feita pelo Marquinhos. Marquinhos para o suspensório e meteu para a área. Entra alemão. A parada da caixa, coloca no piso. Solta pelo Bobina. Organiza tudo para o campo de defesa. Bola para o Ederson. Tentou porta-luz para ninguém. A sobra com o Augusto. Recolhendo com a equipe do CESP Samambaense. Vem pelo meio Lucas Carioca. Domina para a cabeça do círculo central. Inversão feita do outro lado com Jonathan pela direita. Entra Gabriel Lima. Ganha para a equipe do Riacho. E começa tudo com Felipe Alemão. Adianta para o Regino, pelo meio fez o giro. Distribui novamente com Gabriel Lima do outro lado, pela reta oposta na canhota. E começa tudo com o Alemão pelo campo de defesa. Vai gastando tempo, literalmente, ao mobilar. A equipe do Riacho por aqui, vencendo por 2-0. É, recupera a bola, vai tocando, né? Vai fazendo o seu jogo, né? Já alguns minutos que não consegue chegar ali na frente. Nesse meio tempo, duas conclusões do CESP Samambaense, né? E esse último chute aí do Lucas Carioca. Ele recebeu a bola, teve liberdade ali até para caminhar um pouco, ajeitar e bater com o perigo à direita do gol defendido pelo Pedro. Olha o Washington na área, entra Gabriel Lima em cima dele para fazer o corte. A bola naquele porta-luz feito ali pelo meio do Kaká, quase que o Washington finaliza, mas o Gabriel estava ligado fazendo o corte, interceptação. Guilherme no arremesso lateral para a equipe do CESP Samambaense. Vem na projeção para colocar dentro da grande área. Guilherme autorizado, partiu, suspendeu, meteu bola para a área, subiu Medeiros para o desvio de cabeça, fez o corte e passa pelo James. Linha de lado. Arremesso lateral novamente com o CESP. Sim, René. Só sobre isso, inclusive, que o Ramon acabou de falar. O técnico Dedé Ramos pediu. Aliás, Dedé Ramos pediu para a galera se fazer pressão para a saída do contra-ataque da equipe do Riacho City.
Vem pelo meio o Cesp, a sobra com o Marquinhos pelo meio, travado pelo Bobina, trava a bola, sobra pelo meio, vem pro Guilherme, fez o giro, ganhou a marcação da equipe do Cacho, pintou contra a golpe, tá fora do gol, vai pintar o golaço do Regino! Quase ele fez a homenagem ao Rei Pelé, o René Lopes, o Regino, do seu campo de defesa, visualizou o goleiro Luan, bem adiantado, ele foi ali atrás, só rezando pra ver a menina passar. E tirou com o olho, Ezra, uma coisa linda de finalização, o Luan, que não é muito de chegar à frente, tentar, né, afastar e deixar o gol, quase toma um golaço. Tem jogador caído da equipe do CSP Samambaense, o Guilherme aqui no campo de ataque da equipe de Samambaia. Olha, quase seria um golaço aqui do estádio Horizão em Samambaia. Como poderia, se fizesse, concorrer até o gol da rodada, viu, Ezra? É, tinha que colocar uma placa pra ele aqui, pro Regina e Ramon Vilar. É, foi bem antes aqui do meio campo, né? Só que ele bateu, abriu demais, ela saiu ali à esquerda do gol e o pessoal do Samambaense reclamando de falta. Teria sido falta em cima do Guilherme. Guilherme, né? E a reposição do outro meio vem lá do outro lado, a equipe do CSP Samambaense, a falta cometida. Chegou rasgando ali pelo meio, Regino para cometer a falta em cima do ataque da equipe do CSP Samambaense. Em reposição com uma Pantera, se apresenta, é sempre ele na bola parada, se apresentando em todas, o Guilherme, a cobrança de escanteio, lateral, tudo mais. Sempre polivalente ali pelo meio, o equipe do CSP Samambaense com o Guilherme. E ele mesmo que ajusta para fazer o levantamento. Suspendeu, meteu para a área, bola fechada. Medeiros para o desenho de cabeça, ganha para o meio, finaliza o golaço! Kaká! CSP Samambaense, Kaká do meio da rua, para uma butinada, uma cacetada inapelável. Que pintura, que pintura! Você pediu um golaço para a rodada, tá aí, René Lopes, de perna canhota. Kaká no canto direito do goleiro Pedro, voou, não alcançou. 31 minutos desse primeiro tempo, diminuindo o placar. Olha que pintura, que golaço do meio da rua! E chegou o Riacho! O Ederson, o Ederson pro Riacho City. Ele é também artilheiro para fazer o terceiro do Riacho por aqui. O jogo não para, meu irmão. Que explosão, que emoção. 3-1 agora. Não deu tempo nem do CSP comemorar. O Ederson foi lá para descontar. Agora 3-1 no placar. Depois do golaço marcado ali pelo meio, chegou o Ederson na assistência do Gabriel Lima. O Ederson colocando na rede. Riacho 3, CSP Samambaense 1, René Lopes traga o detalhe, os detalhes pra gente. Foram dois gols na sequência. Perfeitamente, Ezra. O primeiro, uma pintura do Kaká. Belo gol aqui no estádio Horizão. Eu havia falado anteriormente, o que o Regino não fez, o Kaká fez. Botou na rede, belo gol. E não deu tempo nem do time do Riacho City comemorar, porque já a equipe do Riacho City já fez o terceiro, com o Ederson avançando aqui pela esquerda, colocou na rede 3-1. E anote aí, por gentileza, meu caro Ezra Alves, teve substituição na equipe do CSP Samambaense. Saiu o número 47, Jonathan, para a entrada do número 37, o Rafael Volante. Vamos lá, confirmando novamente aqui, alteração, confirma. Claro, 47, lateral direito, Jonathan, deixou o campo de jogo para a entrada do número 37, Rafael Volante, na equipe do CSP Samambaense. Então, 37 deixando o campo de jogo, Jonathan sai para a entrada do... Sai 47 e entra 37. 37, Rafael, tá aí para você, conferindo com a gente, alteração na equipe do CSP Samambaense. Ramon Vilar, pintura do Kaká e o Ederson marcando seu segundo, fazendo o terceiro da equipe do Riacho. Exatamente, né? Na quarta conclusão a gol do CESP, do CESP Samambaense, a bola afastada pelo Medeiros e o Kaká pegou com muita felicidade ali de canhota, né? De primeira, no cantinho direito, aí não deu nem tempo de comemorar, porque na descida do Riacho City lá pela esquerda, o Gabriel rola pro Ederson só escorar com liberdade pelo meio da área. E eu tenho a impressão que essa entrada do Rafael é para dar um pouquinho mais de pressão na marcação, porque a marcação do CSP Samambaense está muito frouxa.
muito distanciada. Não é à toa que o Riacho City teve facilidade para chegar aos seus 3 gols. Tá aí, portanto, 3-1. Vem Caio Nunes, atrasado, começa com Medeiros por equipe do Riacho. Solta a bola pro Bobina. Perseguido, marcado de perto pelo Cacá. Distribuição, vindo pela metade. Atenta a evolução. Evolução vindo pro Caio Nunes. Recorre peça pro Medeiros. Novamente pelo campo de defesa. 35 minutos. É pro primeiro tempo. 3-1 pra equipe do Riacho City. Vem Caio Nunes. Caio Mendes abre pro Bobina. Inversão feita do outro lado com Gabriel. Subiu a marcação do Rafael. Fez o desvio da sua primeira participação. Lugue liga bola com Lucas Carioca, perdeu pelo meio, chegou Regino, a sobra é com Caio Nunes, empurrou na velocidade, passe errado, a sobra com o goleiro tranquilo dentro da sua grande área. Luan da proteção para ficar com a reposição de bola com a equipe do CESP Samambaense. Esse é o fechamento da terceira rodada, é a divisão de acesso do nosso campeonato Candango temporada 2023. Sai livre do seu defensivo Augusto, movimenta com a equipe da Pantera, adianta para o meio para o Washington do outro lado, recolhe um pouco mais, começa com Rafael, estendeu na velocidade, é pro Vitinho, Vitinho para cima do Alemão, vem Vitinho com a equipe do CESP, insistiu na jogada, Felipe Alemão, dá bote, ganha, solta com Gabriel Lima, vem pela sua defensiva, abre com Regino, Regino pro Medeiros, inverte tudo aqui no giro, passou pela marcação, se livrou legal do outro lado do Natanael, agora com Gabriel Lima, prepara para o levantamento, deu para o Ederson, subiu para o terceiro, cabeça travada pelo Augusto, a sobra de bola ainda com o Riacho, vem o Ederson, inversão para o meio, passe errado, entra para tirar, afastando no verde, recuperação novamente pelo meio para o Caio, recomeça aqui com o Caio Mendes pela sua defensiva, adianta para o James pela ponta, bem pela direita, vai para cima da marcação do Guilherme, puxa James pela sua defensiva, inversão do outro lado com o Gabriel, tá em liberdade Gabriel Lima, tá na canhota, descolou bola pro Luan, tava à frente ali, impedido o Juan, no ataque da equipe do Riacho e posição de impedimento, lance paralisado. Júlio Oliveira tá com a gente através do YouTube mandando seu recado, Lucas Gomes também, Luane Maia, todo mundo nessa mesma conexão. E começa Marquinhos, começa pro Augusto com a equipe do CESP na sua defensiva. 37 minutos é para o primeiro tempo, 3-1 para a equipe do Riacho. Sai a equipe do seu campo de defesa pro Loverde. E começa com o Augusto novamente na sua defensiva, tenta trabalhar aqui no estádio Horizão. Abertura feita pro Marquinhos, apertado pelo Ederson do outro lado, adianta pro Rafael. Recebe pela reta, posta bem pela direita. Na contramão da jogada, refuga tudo, começa com Luan. O goleiro apertado pelo Caio Nunes. Olha, se atrapalhou, perdeu ali. Chegou o goleiro, ganhou, recuperou de novo. Meteu pra linha de lado. Ô, René, goleiro não pode fazer isso não, meu irmão. Tentar driblar o meia, meu irmão. Aí fica difícil, não fica, Ezra? Goleiro Luan é muito, como eu falei, não é muito dessas, não. Eu não sei o que está acontecendo. Escanteio para a equipe do Riacho City. Vem na bola, Ezra. Caio Nunes, ele mesmo vai deixar, então, para a chegada do Regino. Do outro lado, para fazer a cobrança de escanteio com a equipe do Riacho para colocar dentro da grande área. Vencendo por 3-0. 37 minutos. 3-1 por aqui. Corrigido para você. Cai Regino para a cobrança. Diga escanteio autorizado. Partiu, suspendeu, meteu bola para a área. Passou pelo Medeiros. Corre atrás dela. Vem pela sua defensiva. Lucas Carioca fez a proteção para ficar com um arremesso lateral. 38 minutos. É primeiro tempo. Riacho vencendo por 3-1. Equipe do CESP Samambaense no fechamento desta terceira rodada. Você acompanhando com a gente com exclusividade pela FFDFTV. Reposição com a equipe do CESP na sua defensiva, o jogo paralisado ainda. O que está acontecendo por aí? Reposição agora sim. Cobrança feita, Gordinha. Trabalha para o seu campo de defesa, vem com o Lucas Carioca. Se livra da marcação, pôs o bolo dentro, vem pela virada. Lambendo o barranco, estendeu, botou velocidade, deu bola para o Natanael. Sai o goleiro Pedro na cobertura, mas já tem ali o Pedro Copati marcando a falta anterior. Aqui pelo seu campo de defesa, em cima do Lucas Carioca. Perfeito. Quando tentava fazer um levantamento, foi acossado por trás. O Pedro Copati tentava dar a vantagem para o Natanael, mas a bola chegou com o Pedro. Então, a reposição é com o CESP. Cobrança do Guilherme, abertura feita por Marquinhos. Marquinhos com Rafael, ele que entrou no lugar do Natanael. Do Jonathan, que já estava amarelado na equipe do CESP Samambaense. Reposição lá do outro lado, bola para linha de lado da proteção com Gabriel Lima. Ficando com arremesso lateral, com a equipe do Riacho na sua defensiva. O jogo ficou morno depois dos 2 gols em sequência por aqui, hein, Ramon Vilar? É, os 2 gols muito rápidos, né? 1 minuto aí praticamente entre um gol e outro. Né? Mas as equipes continuam aí tentando tocar a bola, né? O gramado também não ajuda muito, né? Eu desci ali para dar uma olhada, o gramado tem de tudo aí, né? Grama é o que tem menos, mas tem de tudo. E isso, claro, não permite que os jogadores façam a bola rolar com mais tranquilidade. Mas o jogo tá bom, tá bem movimentado.
Caio Mendes recebeu pela ponta, vai para cima da marcação do Lovete, diz que o Luque cruzado meteu pro Ederson, saiu, passou em branco o Luan, a sobra com o Ederson, tá na área, fez o giro, Ederson, atenção, vai pintar no quarto, Ederson tabelou com a marcação, rasca por baixo Augusto, colocando a escanteio, de novo, o Luan gosta de emoção, René Lopes. Gosta, viu, amigo? E não é pouca não, de novo ele saiu do gol para tentar ficar de olho na marcação do Real. Ele gosta de emoções, rapaz. Gosta de emoções. No domingo à tarde, eita, nós. Cantei, viu, seu Estrava? Está 3-1 aqui no querido estádio Horizão em Samambaia. FFDF TV ao vivo. Regino na cobrança do outro lado. Tem James pertinho dele. Vem Regino, suspendeu, colocou bola para a área. Segundo pau, Medeiros de cabeça. Alemão na conexão para fora. De zagueiro para zagueiro, hein? Regino com Medeiros, Medeiros pro Alemão e o Alemão de cabeça para fora à direita. E já sai pelo jogo. A equipe do CSP Samambaia se vem aqui pela meia. Trabalha com Washington, tendo o giro marcado pelo Bobina. Bobina chegou cutucando em cima do Washington, comete falta. Washington não gosta. O árbitro manda seguir o jogo. Reposição na cobrança de falta com o Washington, dá para o Marquinhos, Marquinhos pela beirada, abertura feita para o costado, vem para o Lucas Carioca, devolução feita para o Marquinhos, inverte com o Augusto, recebe pela zaga central, sai com a equipe do CSP Samambaia, você tem Rafael do outro lado, prende Augusto atrás, um pouco mais, começa para o Lovete, Lovete tem a presença agora do Guilherme, recebe pela divisória, vem pela demarcatória, ultrapassa a fronteira, Guilherme empurrou, tentou toque por baixo, entra Medeiros, fazendo corte com a equipe do Riacho, antes da chegada do Vitinho, cedendo um arremesso lateral, quem estava no Natanael no lance, por ali, o Medeiros fez o corte, reposição no arremesso lateral com Guilherme, movimenta com a equipe do CSP Samambaense, dá pela beirada, abertura feita pelo gostado, tabelou com o Kaká, devolução feita aqui novamente pelo campo de defesa com o Luverde, atrasa com o Augusto na sua defensiva, traça do outro lado 41 minutos, é primeiro tempo 3-1, Roberto Rezende está por aqui, mandando seu recado, manda a Beatriz também, Júlio Oliveira, vamos CSP, está torcendo pro CSP, mas o time está perdendo 3-1, hein? Levantamento, bola para a área, Alemão desvia de cabeça, sobra com Medeiros, faz o corte, corrige tudo com a equipe do time do Riacho na sua defensiva. Abertura com Gabriel, Gabriel do lado, abertura feita pela beirada, vem para o Juan, pulso errado para o Ederson, corta a marcação com Augusto, caiu para o Medeiros, travado o mercado, perseguido pelo Vitinho, insistiu Medeiros, saiu numa boa, zagueirão experiente, recupera para a equipe do Riacho City, abertura feita com Gabriel Lima, está pela reta oposta, vem pela canhota, distribui, coloca por fora, tenta a movimentação com Caio, já puxa para o giro, Juan, abertura feita da evolução, feita com Gabriel novamente, puxa para o meio, tenta a distribuição, encara a marcação, Gabriel da contra, manda a jogada, passa, desvenciou o livro do meio, passando pelo Lucas Carioca, solta a bola Gabriel, encaixa feito pelo Obina, tá pela roda gigante, o James tem total liberdade, o passe feito primeiramente com Caio Mendes, avança pela direita com a equipe do Riacho, agora sim, chega até o James, o homem das madeixas, vem ele James, puxou por dentro, ensambola para cima da marcação, encaixa pela meiuca, é com Gabriel, Gabriel na inversão com Regino do outro lado, vem pelo domínio dentro de Canela, evita a saída com a equipe do Riacho, tá pela reta oposta na canhota, adiantou pro Caio, vem Nunes do outro lado, avançando pela equipe do Riacho, pintou por dentro, tentou a finta, costurou a marcação, é rua na movimentação, passe feito pro meio, contato feito pro James, James tentou toque por baixo, corta a marcação, tira Rafael, afasta com CSP Samambaense, sobra com Medeiros, corto errado, caiu pro meio, vem para a movimentação com ele, com Washington, o Washington pela altura central, vem pro meio, preparou pra batida, Washington! A galera tá buscando só golaço, só pintura por aqui. Ô, René Lopes, você viu o que, que o garotinho fez? Rapaz, foi um belo chute do garotinho ali, rapaz. Camisa de número... 30. 30, né? Rapaz, o pessoal tá querendo só fazer golaço hoje dessa rodada aqui, ué. Lá em Luziânia foram 4, né? No jogo diante do Sobradinho. Aqui já tem mais uns 5 na tentativa. Jogo bom aqui no estádio Horizão em Samambaia. Já vamos informar o tempo de acréscimo, viu, Wesley? Maravilha. Ô, Ramon Vilar, o nosso grande René Lopes na TV Câmara Distrital. Amanhã vai ter que editar o quê? Uns 30 gols, mais de 30? É uma festa na TV amanhã, hein? Amanhã tem 2 horas de programa. Não, ele só vai abrir o programa. Boa noite, gente. Vamos aos gols e até logo. Até a próxima segunda. Tem convidados, né? Amanhã temos convidados e olha o Riacho City. Chega com o Ederson na velocidade. Atenção, assistência feita pro Caio. Caio invadiu a grande área, cutucado por baixo, não move nada. Chegou rasgando o Loverde em cima do Caio Nunes por ali, fez a finta, passou, não teve o toque, ele só teve, perdeu o compasso quando colocou na frente, Ramon Vilar. Tinha certinho ali o Pedro Copati, que estava em cima da jogada. Eu falei, acho que o gramado não, de fato não ajuda, né? Às vezes o cidadão pisa ali, dá uma cortada e já viu, né? Mas tá aí, o jogo tá bem movimentado, tá agradável, como disse o
o Renner, né? 4 gols no primeiro tempo, não dá para achar que o jogo foi ruim. Muito bem, mais 3 minutos, iremos a 48 nessa primeira parte por aqui. Olha, você conferindo direto do estádio Rorizão, levantamento do CSP Samambaense, entra Caio Mendes protegendo, sim, René. Só confirmando, então amanhã teremos no nosso Tá Na Rede o Marcelo Thyssen, treinador do Brasília Vôlei, e o Flávio Thyssen, que é o diretor do Brasília Vôlei, e além disso, todos os gols dos campeonatos feminino e da segundinha, tudo amanhã no Tá Na Rede às 9 horas da noite, na TV Câmara Distrital, e mais cedo, à 1h30 da tarde também, no Esporte Cultura da TV Cultura, canal 5.1. Todos os canais do Distrito Federal aí apoiando o esporte da nossa cidade. Parabenizando, né, todos os veículos, né, de televisão também, de site, rádio, todo mundo que cobre o nosso campeonato, divulga a nossa competição. Opina, levantamento feito pro Caio, Caio Mendes invadiu a grande, atenção por aqui pro Riacho, atenção, linha de fundo, travado pelo Guilherme, que fez a proteção, para ficar com uma reposição. Temos aí, portanto, a TV Cultura, a TV Câmara Distrital, temos o DF Esporte, Esporte Brasília, o nosso também Distrito do Esporte, temos a Sara Brasil, temos vários outros veículos, temos a nossa massa, né, rapaz? Nossa, DF10 também. DF10, todo mundo. A federação está bem auxiliada para divulgar as nossas competições. Vem pelo meio, tenta o domínio, ali pelo meio, Natanel, com CESP Samambaense, busca a finta, por segundo dentro, abertura com Lucas Carioca, apertado pelo Obina, rasga o Obina em cima dele, comete falta. Falta do Obina, Lucas Carioca, pelo meio aqui na sua esquerda defensiva, 46 minutos e meio, 3-1 para a equipe do Riacho em cima do CESP Samambaense. Resultado merecido dessa primeira parte, Ramon Vilar. É, pelas oportunidades que criou e aproveitou, né, o Riacho City fez os 3 gols, né, aproveitando-se aí dessa marcação, como eu falei várias vezes, mais distanciada, mais frouxa da equipe do CESP Samambaense. Então vai merecendo a vitória até aqui. Roberto Rezende está perguntando, René Lopes, responda, TV Câmara Distrital, canal e horário, esporte. Claro, amanhã, canal 9.3 TV aberta, 11 da Claro Net, 9 da Vivo TV, às 9 horas da noite tem o nosso Tá Na Rede. Tá aí, pra você acompanhar tudo de primeira com a gente. Augusto. E mais cedo, como eu tava dizendo, 1h30 da tarde tem o Esporte Cultura na TV Cultura, canal 5.1 TV aberta. Nós estamos esquecendo também dos donos da bola, rapaz. É verdade, mais cedo ainda, meio-dia e meia na tela da Band, canal 4.1, tem o nosso querido Dani Pança, o nosso CJ e Ramon Vila vai estar amanhã também, lá, Ramon Vila? Sempre aparece. Só as quartas-feiras. Tá certo, então. Tem o CESP Samambaense, domina o balãozinho, bola pra área, tentou no meio, dominou, colocou na frente, foi puxado, é pênalti! Pênalti do Medeiros, no Washington! Penalidade máxima pra equipe do CESP Samambaense, reveja, balãozinho, bola na área, o Medeiros chegou, cutucou o Washington, bola pra marca da Cal. Olha o CESP Samambaense pra botar fogo no jogo aqui no estádio Rorizão. Alguma dúvida, Ramon Vilar? Penalidade máxima pro CESP Samambaense. É, o Washington é tentando limpar a jogada, né? Aí o Medeiros chegou, como disse você, deu aquela cutucada ali, não sei nem se ele chegou a dar um leve puxão, né? Mas o Pedro Copati não tá perdoando, não, meu amigo. Triscou ali, ele marca. Pênalti para o CESP Samambaense. Quem vem na cobrança é o Kaká. Kaká pode marcar o seu segundo, sujou pro Medeiros, é isso mesmo? Perfeito, sujou pro Medeiros, camisa número 4 do Riacho City. Daqui a pouquinho na tela, confirmação para você, porque tem cobrança de penalidade com ele e com Kaká. Kaká já fez um golaço por aqui, para diminuir o placar para a equipe da Pantera. É ele, Kaká contra Pedro, Pedro contra Kaká, lá vem Kaká, partiu, bateu. Pedro pegou, largou de novo, Pedro! Sensacional! 2 vezes! Kaká, Pedro! Kaká de novo, Pedro! Pedro, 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 no momento que apita o árbitro, termina o primeiro tempo aqui no estádio Rorizão. Para terminar o primeiro tempo, que chegada, que momento lindo, espetacular! O momento é todo dele e com certeza o Renner Lopes vai trazer o nosso convidado, o Pedro, goleiraço, para defesaça por aqui. Intervalo de jogo de emoção para você, acompanhando como a gente a super emoção do esporte, como a gente aqui direto do estádio Rorizão. É intervalo de emoção. O CESP Samambaense está perdendo, o Riacho vencendo por 3-1. Quem é o seu convidado por aí, Renan Lopes? O primeiro convidado é o Kaká, jogador da equipe do CESP Samambaense, marcou o primeiro gol da partida.
Kaká, jogo bom aqui no estádio Rorizão. Como é que você avalia esse primeiro tempo? Primeiramente, boa tarde. Agradecer a Deus por estar fazendo mais uma partida profissional. Não foi um primeiro tempo agradável para a nossa equipe, pois onde não conseguimos pôr a bola no chão, mas vamos voltar no segundo tempo aí, tentar consertar nossos erros do primeiro tempo e buscar a vitória. Obrigado pela gentileza. E aqui, Ramon, tá chegando. Ramon Ezra, você que nos acompanha na FFDF TV, tá chegando o Pedrão. Rapaz, defesaça, duas inclusive, para salvar essa vitória no primeiro tempo. Como é que você avalia esse primeiro tempo da equipe do Riacho? Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Primeiramente, quero agradecer a Deus, né, pela oportunidade, pela defesa que eu fiz ali no final. Cara, acho que a gente fez um bom primeiro tempo. Acho que o nosso primeiro foi bem sólido, a gente tomou um gol ali, vacilo nosso ali. Mas graças a Deus, teve um presenteou ali, pegando o pênalti, fazendo a segunda defesa ser consecutiva ali. E agora voltar para o segundo tempo mais ligado e ver se a gente consegue acabar com o jogo logo no segundo tempo. Ah, joia. Obrigado, vai descansar. Obrigado, a palavra do Pedro. Esses então são os nossos convidados do primeiro tempo. 3-1, quase 3-2, mas 3-1 aqui no Estádio Rorizão. Volto com você, Edra. Maravilha, rapaz. Tá aí o grande Pedrão, nome do jogo nessa reta grande final mesmo, por aqui. É alto, viu, Edra? É alto, você. Eu fiquei piquititico, rapaz. Ele eu volto quer com acabar você, com o jogo no segundo tempo. Não acaba, não, Pedro. Deixa o jogo acontecer no segundo tempo. Intervalo de jogo por aqui. É você acompanhando da FFDF TV. Vem aí, a Movilar. Antes, nosso teaser aqui de intervalo para você ver com a sua análise qual será a tônica do seu comentário na FFDF TV nessa vitória de 3-1 do Riacho em cima do CESP Samambaense. Primeiro, a vontade do Riacho City. Começou muito bem o jogo, já fazendo um gol de cara, e aí o CESP teve que sair, se abriu e acabou tomando mais gol. Esse é o nosso Candangão. Você ligadaço com a gente. Estamos de volta para você acompanhando com a gente essa super emoção do esporte aqui, direto do estádio Rorizão. 3-1 para a equipe do Riacho em cima do CESP Samambaense. É intervalo de jogo de emoção com a gente. Você acompanhando tudo na maior interatividade do esporte com a gente. E a partir de agora vamos conferir tudo o que aconteceu deste primeiro tempo com análise do nosso grande Ramon Vilar por aqui. 3-1 para a equipe do Riacho em cima do CESP Samambaense, com direito à defesa do Pedro no último lance dessa primeira parte. Amor Vilar, gostou do que viu nesse primeiro tempo? Foi um bom primeiro tempo, né? Boa movimentação. A gente dizia no pré-jogo que o empate não era bom para nenhuma das equipes. E logo no começo, praticamente na primeira bola de ataque aqui da equipe do Riacho City, um pênalti cometido sobre o Ederson, né? A bola que veio aqui da direita. A zaga tentou afastar, me foge agora o zagueiro que estava ali no lance. Mas o Ederson, participando do lance, acabou sendo tocado e o Pedro Copati marcou o pênalti. A 2:20, o Ederson bateu bem, deslocando o goleiro Jean. Goleiro na direita, bola na esquerda. E com isso, o time do CESP Samambaense teve que se abrir um pouco mais. Em que pese ter alguns jogadores que participam bem do jogo, né? Esse 30, o Washington, está sempre muito participativo. O Guilherme, o 36, idem, né? Esse menino que fez o gol, o Kaká, sempre tem boa movimentação. Nem sempre a bola acaba chegando para ele, mas ele procura se movimentar bem para receber. De qualquer forma, o CESP teve que se abrir um pouco mais. E aí se aproveita a equipe do Riacho City também, até por falha de marcação do próprio CESP Samambaense, para fazer o segundo gol a 14 minutos. Num cruzamento da esquerda, o Bina aqui no segundo pau escora para o meio. E o zagueiro, né, que estava lá na área, o Medeiros, colocando no canto esquerdo. 14 minutos, fazia 2-0 o Riacho City. E forçava a equipe do CESP Samambaense a ter que sair um pouco mais. Aí o Riacho naturalmente deu assim uma pequena recuada. Tanto é que o CESP teve as oportunidades de fazer os seus dois chutes ali em um intervalo de 5, 6 minutos, né? Aquele chute inclusive do meio campo, né, que o Loverde tentou encobrir ao goleiro Pedro, mas colocou a bola por cima do gol. E depois o Lucas Carioca também tentando num chute de fora, né? E finalmente aos 31:30, depois do Regino também tentar pelo lado do Riacho City um gol aqui antes do meio campo,
pessoal, como vocês diziam, quer fazer golaço nessa partida, mas a 31,5, aproveitando ali um rebote do próprio Medeiros, né, que cortou uma bola de cabeça ali para frente da área, o Kaká pegou ali com muita felicidade de canhota, colocou no canto direito do Pedrão, diminuindo. Só que um minuto depois, mais uma bobeira de marcação da equipe do CESP Samambaense. O Gabriel toca ali no meio para o Ederson, que entrou livre, ele só escorou, fazendo 3-1. Então não deu nem tempo do CESP Samambaense comemorar, experimentar essa redução de apenas um gol aqui de diferença, mas teve a chance de fazer isso agora, praticamente no último lance do primeiro tempo, na penalidade marcada do Medeiros em cima do Washington. O Kaká bateu lá no cantinho esquerdo e o Pedro foi, fez a defesa, deu o rebote, e ainda assim no rebote o Kaká tentou bater e mais uma vez o Pedro apareceu para fazer a defesa, né? Eu sempre sou partidário, viu, Wesley, daquela cobrança de pênalti numa situação dessa, o time perdendo por 2 gols de diferença. Meu amigo, solta a borracha no meio do gol, o goleiro vai pular para algum lado, né? É muito difícil o goleiro ficar ali imóvel esperando no meio do gol, então solta a madeira no meio do gol, que a chance de você fazer o gol, do meu ponto de vista, é maior. Aí você quer colocar a bola ali no canto, tentando deslocar o goleiro e tal, e o Kaká tentou fazer isso, infelizmente para ele. O Pedro pegou e pegou também no rebote, né? Ele teve a chance de fazer o gol no rebote, mas aí o Pedro apareceu novamente. Poderia ter virado esse primeiro tempo só com um gol de diferença. Seguramente daria um novo alento para essa volta para o segundo tempo, em que pese o César Samambaense lá no primeiro jogo, também está perdendo por 2-0 para o Greval e virou para os 3-2, né? Me parece que foi isso. Talvez, se tiver errado, o René pode me corrigir. Mas teve a vitória de virada, então poderia acontecer aqui também. Está 2 gols de diferença para o Riacho City, né? Vamos ver o que o César vai conseguir para o segundo tempo. Mas a tendência, pelo que a gente viu nesse primeiro tempo, é de que o CESP avance, porque a derrota, se o empate já não era bom, a derrota muito menos, né? Então que o CESP avance, e aí o Riacho City, se tiver aquela tranquilidade, contando ainda com espaço para poder trabalhar, que o CESP ofereceu bastante, o CESP Samambaense ofereceu bastante espaço para que o Riacho City trabalhasse nesse primeiro tempo, o Riacho City pode fazer mais gols e sair daqui até com uma vitória com larga margem de gols. E nesse momento, com essa vitória, o Riacho City vai assumindo a vice-liderança desse grupo A, jogando o Greval para a terceira posição. Tanto num grupo como no outro, né? As posições aí sendo bastante disputadas, vamos ter briga até o final, seguramente, até a quinta rodada dessa fase de classificação, que a coisa está embolada. Muito, muito embolada, com certeza. Ontem tivemos Aruque 0, Planaltina 1. O time do Legião empatou em 0-0 com o Ceilandense. O Botafogo perdeu para o Canaã, jogando aqui por 1-0. Greval 2-1 no Jeb. Sobradinho 2, Lusiânia 10. Foram os resultados desta terceira rodada. E aqui vai dando o Riacho vencendo o CESP Samambaense por 3-1 nesta primeira parte. Eu só esqueci de dar aquele créditozinho aqui do cartão amarelo, né? Pro Medeiros. Medeiros também recebeu o cartão amarelo para a equipe do Riacho City na penalidade ali, onde teve a cobrança do CESP e a defesa do goleirão Pedrão Singené. Pois é, eu tô aqui no gramado aguardando as equipes retornarem pro segundo tempo, mas a gente tava dando uma observada, o pessoal do CESP Samambaense está reclamando do primeiro pênalti lá, 1 minuto da partida, de que não teria sido penalidade máxima apontada pelo árbitro Pedro Copati. A reclamação da diretoria, né? O pessoal reclamando de que teria sido um impedimento. Aí eu vou pedir para você, mais uma vez, né, se possível, rodar aí o lance, né, do pênalti marcado para a equipe do Real City, mas a reclamação é de que o teria sido impedimento no lance. E um outro detalhe: o técnico Dedé Ramos preferiu não levar o seu time para o banco de reservas. Estava todo mundo aqui, você viu algumas imagens do nosso Ivan Délio Souza. O time todo aqui no banco de reservas não foi para os vestiários, né? E tá lá, teve as instruções do famoso quadrinho, né? No famoso mapinha do campo de jogo. Aí o Ivan Délio está mostrando mais uma vez, ó, o mapinha lá. E o pessoal tendo as instruções aqui mesmo no banco de reservas, viu, Wesley? Foi ninguém para o vestiário. Que lance, né, rapaz? E aqui você vê novamente a cobrança da penalidade. Aqui eu vou fazer uma correção, até para que o Ramon Vilar faça também, você, René. Quem cobrou a penalidade foi o Guilherme e não o Kaká. É porque um é 36 e o outro é 38. E perfeito. Como estava de lateral aqui para a gente,
fica aquele posicionamento. Do 6 para o 8 é apenas uma perninha. E tá tudo certo. E os dois parecem. É só fechar a bolinha. Exatamente. Então essa foi a reclamação, viu, essa da equipe do SESP Tamambaense, de que no primeiro pênalti, lá um minuto de jogo, não teria sido pênalti, teria sido impedimento. E o pessoal estava reclamando até agora. É, porque o Regino faz o levantamento, a bola vem para o segundo, aí sai o Gabriel, né? Tá no segundo pau por aqui. Exatamente. E aí, os jogadores desse outro detalhe, jogadores do Riacho City estão aqui no campo, não foram para os vestiários para ter as instruções do técnico Dedê Ramos, garotinho. É, se houve impedimento, foi naquele momento ali que o jogador toca para o meio da área, né? Quem era o jogador? Cabeça que era o Gabriel. Que tava Gabriel, lá pois é. Porque ali talvez ele tivesse adiantado, infelizmente, aqui pelo ângulo da câmera, não dá para a gente ter essa ideia de impedimento, né? Mas o pessoal reclamou muito a ponto do treinador, né, Renner, o Ângelo Tadeu, ter sido expulso, né, com um minuto de jogo. Eu, inclusive, conversei com ele um pouquinho antes de começar o jogo. Sim. E até perguntei para ele: você é daquele tipo nervoso, é tranquilo? Ele falou: não, eu sou mineirinho, tranquilo. Falei: toma um suco de maracujá antes, né? E aí, com um minuto de jogo, ele é expulso, quer dizer. Segundo, então... inclusive, Ramon, desculpa te interromper, sobre isso eu conversei aqui com o delegado da partida, o meu amigo Valério César, a informação de que teria sido reclamação assintosa do técnico Ângelo Tadeu. E por isso ele ganhou o vermelho direto e foi para a rua com isso, mais uma vez trazendo informação para a nossa audiência rotativa, o Ronaldo Araújo, que é o auxiliar que está comandando a equipe do SESP Tamambaense. Mas aí, um primeiro tempo que teve 18 faltas, pelo que eu anotei aqui, 6 do SESP Tamambaense e 12 do Riacho City. O Riacho foi mais faltoso, né? Até porque procurou pressionar mais a saída de bola e a posse de bola do SESP Tamambaense, acabou cometendo mais faltas. Atendendo, inclusive, é um pedido do Dedê, né? Dentro do campo de jogo, ele pediu, né, para pressionar, é, exatamente. Aí fez mais faltas. O SESP teve um escanteio a seu favor contra 5 a favor do Riacho City, né? Num jogo em que tivemos, nesse primeiro tempo, 7 conclusões a gol do SESP Tamambaense. E eu estou considerando a batida do pênalti e o rebote, que na verdade não foi do Kaká, mas foi do Guilherme, né, Ezra? E 11 conclusões do Riacho City. Então o Riacho City concluiu mais, teve mais oportunidades, né? Como eu disse, aproveitou a marcação um pouco mais distanciada do SESP Tamambaense. Vamos ver se agora para o segundo tempo o SESP tem que botar uma intensidade muito forte para buscar aí essa virada, né? Mas é degrau a degrau, é gol a gol. Vamos ver o que as equipes vão apresentar. Juan Neres vem aí na equipe do Riacho City. Daqui a pouquinho, confirmação com o nosso grande René Lopes. Quem vai deixar as quatro linhas da equipe do Riacho para esse segundo tempo? Já tem informação, René Lopes? Em quem o Juan Neres vai entrar para essa segunda parte? Antes, deixa eu aproveitar e mandar um abraço, meu querido Tatu. Trouxe aquela água para a gente aqui, viu, Ezra? Que maravilha. Aquela água geladinha. Ó, anote na sua tabuleta, seu Ezra. Sai o camisa 3, Felipe, na equipe do Riacho City. Sai o número 3, Felipe, e entra o número 14, o digníssimo Juan Neres. Confere, garotão. Beleza, já tá na tela aqui pra galera conferindo com a gente essa alteração da equipe do Riacho. Então, Felipe Alemão sai e entrando o Juan. Um zagueiro pro outro, Ramon Vilar. Só que o Felipe Alemão deixando o campo de jogo e o Medeiros tá amarelado, rapaz. Pois é, será que ele sentiu alguma coisa, né? Teve algum desconforto aí pra fazer essa alteração, porque não é comum, né? Aí, portanto, o Alemão deixando o campo de jogo da equipe do Riacho. Intervalo de jogo, vamos nessa emoção do esporte para você, conferindo tudo com a gente, Alves, aqui. Sim, qual a informação? Mais duas mudanças, anote aí na sua tabuleta, por gentileza, agora no lado do SESP Tamambaense, beleza? Vamos lá, alteração dupla então. Isso, garoto. Vamos lá. Primeira, 57, Lucas Carioca deixa o jogo, entra 34, Carneiro. Vamos lá, então... 34, Carneiro entra. No lugar do Lucas Carioca com a 57. E a outra alteração? A outra alteração, entrada do 32, Edu, e sai o Natanael 56. Sai o Natanael 56 e o outro que entra? É o 57, sai, entra o 34. Com isso, o Lucas Carioca sai... Não, a segunda alteração. Segunda alteração. Então, Natanael 56, tá? 56 e atacante, Natanael, e entra o meia Edu 32.
32, Edu. Certo? E do outro lado, só para ratificar, o Lucas Carioca, que é volante, sai para a entrada do Carneiro, que também é volante e às vezes faz também a de zagueiro. Esdra Alves. Maravilha. Eu coloquei na tela, agora eu vou colocar no papel. E quando eu coloco isso no papel, você repete devagarzinho para acabar aqui. Quem bebe aquele refrigerante, repete, né? Vamos lá. Na equipe do SESP Sambabaense, sai Lucas Carioca, 57, e entra o 34, o Carneiro. Carneiro. Isso, e sai o Natanael, 56, e entra o 32, Edu. 32, Edu. No lado do Riacho City, sai o 3, Felipe, e entra o 14, o Juan Neres. Isto posto, segundo tempo, a bola é sua, Ezra. Vamos nessa! Emoção pra você na FFDFDV, pra dar o pontapé inicial pra essa segunda parte. O Riacho pra atacar a nossa esquerda. Mais 45 minutos de emoção aqui direto no estádio. Orizão autoriza Pedro Copati. Começa o segundo tempo! Vamos juntos na super emoção do esporte com você, do Candangão Série B, temporada 2022. Já chega o Edu apertando a marcação ali, retrocede e começa Medeiros trabalhando com o goleiro Pedro na sua grande área. Vem Pedro para a saída, distribuição, abertura feita por Juan Neres pela sua defensiva. Adianta do outro lado por Caio Mendes. Vem para o seu campo de defesa, Caio tenta a saída, atrás um pouco mais, começa com Medeiros. Medeiros começou jogando na central, agora vem pela quarta zaga no lugar do Alemão. Com isso, Juan Neres faz o sistema direito da equipe do Riacho. Sai a equipe do Riacho, bota pelo meio, cola pro Caio, Caio pro Juan, Juan empurrou pro Gabriel Lima, botou na frente, botou velocidade, turbinou, chegou pra ali de fundo, tentou a finta, travado pela marcação, insiste a equipe do CSP Sambaense, ganha Marquinhos e a falta cometida do Gabriel em cima dele, lance paralisado. É falta da equipe do CSP na sua defensiva. Um minuto dessa segunda parte. Ramon Vilar e esse pacotaço de alterações por aqui no intervalo. Pois é, a entrada do Juan, provavelmente o alemão sentiu ali alguma coisa, né? Na defensiva do Riacho City. O Natanael, de fato, apareceu pouco, né? No primeiro tempo. Meio uma alteração que poderia acontecer. E então entra o Edu aí na tentativa de dar uma maior criação ao meio-campo do César Sambaense, o Carneiro entrando no lugar do Lucas Carioca, que até fez um bom primeiro tempo. Vai você. James acionado, atenção, James, saiu no ar, bola batida, vai entrando, afasta a marcação. Tirando, liberando o sistema defensivo da equipe. Com o Carneiro do outro lado, o César Sambaense tirando, afastando, aliviando, mas na chegada quente do James, hein? Chegou, bateu, e quem estava ajudando ali é o Lovede, salvando em cima da linha praticamente. Quase o James para marcar o quarto gol da equipe do Riacho por aqui. O goleirão saiu arrojado, o Luan, nesse lance por aí. E o Lovede em cima da linha, hein, Renan Lopes? O detalhe é que ele tá caído ali na grande, tá levantando, tá de cócoras, como diz o outro. Tá chegando o massagista para dar aquele atendimento, aquele suporte. Mas defesaça, viu? Salvou em cima da linha. Agora o legal aí também, que é bom a gente registrar, é o pessoal do Riacho City também dando esse apoio lá. O médico foi lá para dar um apoio, dar uma ajuda, que legal. Isso é bom a gente registrar que ainda acontece esse fair play, né, Wesley? Isso é importantíssimo. O detalhe é o seguinte, depois da finalização do James ali, o pé dele sobrou, né? E pegou a mão, sim, atingindo o goleiro, sim, Luan nesse exatamente momento. Exatamente, por isso que o jogo tá parado para atendimento, e certamente o Pedro Copati vai colocar esse tempo aí nos acréscimos, viu? Não teve maldade, foi um movimento original, né? Legal da jogada ali, o James exatamente tentando a finalização. E levou a infelicidade o goleiro Luan nesse momento aí. Revendo novamente aí a chegada, o James fez a finalização, o Luan a defesa, e depois o Lovete salvando a bola que entraria mansamente por aqui. 3-1. E acho em cima do CSP Sambabaense. Grande Tatu, figura ilustre do nosso Distrito Federal, abastecendo também o nosso Ramon Vilar. Ele já turbinou o Renner ali no meio do campo. O uísque ele não traz pra nós, não, né? Não, não. Exato. Aí não tem perigo, não. Tá certo. E a rapadurinha, tá faltando a rapadurinha também. A rapadurinha também, tá certo. Obrigado, tem. Tatu. É isso aí, grande abraço. Grande Tatu por aqui. Recuperado o goleiro Luan da equipe do CSP Sambabaense. Ele gosta de emoções, hein, Ramon Vilar? Hein, Ezra? Ele gosta, com certeza. Nossa Senhora. E posição ali para a equipe do CSP Sambabaense. Edu para o arremesso lateral aqui no seu comando de ataque. Vem para a cobrança de bola. Na reposição, colocando para a linha de lado. Vem para a movimentação do seu comando de ataque, a equipe do CSP Sambabaense, perdendo por 3-1. É a reta final desse fechamento da terceira rodada de emoção com a gente na FFDFTV.
Tenta a movimentação da entrada da área, brincar pela posse de bola, Kaká, a bola vai para a linha de lado. É a arremesso lateral com o Riacho na sua defensiva. Na cobrança com Gabriel Lima. Obrigado, Lucas Gomes. Mandando seu recado, Alex também por aqui. Antônio Genildo também mandando a sua participação através do YouTube. Medeiros começa com Pedro. Vem Pedrão pela sua defensiva. Quebra para o Riacho, tenta para o Juan. A bola passa para o alto, passa pela marcação do Lucas. Vem para a linha de lado. Lançava a marcação aqui para a linha de lado. Arremesso lateral. Tentava ali que entrando no jogo nesse momento, o Rafael, né? Fazendo lateral direita por aqui com a equipe do CSP Samambaense. Marquinhos, na inversão do lado, vem para o Loverde. Movimenta com o Augusto. Recebe pela sua defensiva com a equipe do CSP Samambaense. Sai pelo câmbio do jogo com a equipe da Pantera. Busca evolução. Busca o levantamento. Bola para o Baldo. Subiu a marcação para o Desir. Cabeça corta a Kaká. Briga do outro lado. Insiste Juan Neves. Fez o corte. A sobra com o Obina. Obina dá para o James. Aberto pela direita. Câmbio de ataque. Desce para a equipe do Riacho. Lá vem James. Puxou por dentro. Enfiou para o Ederson. Está na área. Atenção. O Ederson limpou. Clareou. Preparou. Tentou a conexão. Meteu na parede. Da rede pelo lado de fora. Tinha ali no meio a infiltração da chegada, rapaz. E o Ederson bateu, não fez assistência pro Juan, que pedia a bola pelo meio, livre, livre de marcação. Cobrança de tiro de meta com a equipe do CSP Samambaense. Quebra o Luan, abertura pro Edu. Edu rechonçudo, hein, rapaz. Aparou na caixa, colocou pra linha de lado, cedendo o arremesso lateral. Vem Gabriel Lima. Atrasa, começa com Medeiros pelo campo de defesa. Encaixe feito para o Regino, marcada da distância pelo Kaká. Inversão feita do outro lado, já sai para o Caio Mendes pela sua defensiva, ultrapassa a fronteira. James pela perimetral, prefere o toque para o Ederson. Desce o capitão do outro lado, recomeça tudo para o James. Tá pela reta oposta, vem pela direita, puxa a balança frente para a questão. James prendeu, vacinou, perdeu. Ganha o sistema defensivo, tenta lá do outro lado o Guilherme. E ficou o James reclamando ali, o tapa no rosto, mas acaba cometendo falta de ataque aqui para o Riacho. Reposição feita para a equipe do CESP Samambaense. Sai com Washington. Adianta para o Kaká. Kaká do outro lado não evita a saída. Cede o arremesso lateral. 6 minutos é segundo tempo. Riacho vencendo o CESP por 3-1. Essa é a terceira rodada. 28ª edição do Candangão Série B, temporada 2023. Aqui através do YouTube, na FFDFTV. Mande o seu like, o seu joinha. Inscreva-se no nosso canal. Quero saber onde você está nesse momento curtindo a nossa transmissão. Vem Juan Neres pelo campo de defesa com Riacho. Quebra para o James, corta Kaká. Interceptando, cedendo o arremesso lateral. 6 minutos e meio dessa segunda parte. Reposição feita. Vem com o Ederson. Atrás do outro lado, tenta para o Caio. A sobra de meio, corta a marcação, tira Obina. Libera para o comando de ataque. Passa pelo Caio Nunes, a sobra com Juan. Juan para o James, James, posição legal. Passou pela marcação, vai para cima do Augusto. Botou velocidade, cruzamento e meteu para o Caio. Está impedido. Caio Nunes na banheira. Marca. Olha, o James estava bem avançado. 2 impedimentos. Não só o Caio Nunes, como o Regino também, Ramon Vila. 2 na banheira no ataque da equipe do Riacho. Rapaz, e ali só tinha um jogador na marcação, né? Do jogador que estava com a bola, que fez o cruzamento. E tá falta de atenção do pessoal que está entrando, né? Segura um pouquinho mais o passo ali, porque a bola vai chegar. Aí eles se adiantaram e perdeu aí o Riacho City. É uma boa chance de fazer o quarto gol. Marcelo Oliveira aqui no YouTube dizendo que o Loverde está salvando a equipe do CSP Samambaense, Ramon Vila. É, mas eu estou vendo que a marcação nesses primeiros minutos do segundo tempo também está complicada para a equipe do CSP Samambaense, né? O pessoal está se esforçando, mas dá espaço, tanto é que já são aí 2 ou 3 chegadas da equipe do Riacho City nesse segundo tempo. Caio Nunes, balança a frente da marcação, rola para o meio, dá para o Regino, atrás um pouco mais, dá para o Gabriel, Gabriel para o Regino pela meia, investe do outro lado, dá para o Juan Neres. Vem pela sua defensiva, pela direita. Encaixe bem do outro lado com Caio Mendes. Domina pela perimetral. Vai para cima da marcação. Para a breca do outro lado, coloca para o James pelo meio. Constrói ali com Regino. É Obina. Pelo meio, recebeu pela cabeça do seguro central. Adiantou para o Juan. Tem a presença da marcação em cima dele. Apertado, apertado pelo meio. Vem retrocedendo para começar aqui pela meia. Inversão feita para o Ederson. Ederson para o Caio. Bola alta demais para ele em linha de lado. Arremesso lateral com o CESP Samambaense, com a Pantera na sua defensiva, com o Guilherme. Guilherme que fez a cobrança da penalidade no último lance do primeiro tempo com a defesa do goleiro Pedro para a equipe do Riacho. Sai aqui pela sua defensiva, Luan. Abertura feita com o Marquinhos. Ajusta com a Pantera. Inversão feita pela lateral, vem para o Rafael. Apertou o Juan, deu bote em cima do Rafael, ganhou cavadinha, bateu mal. A intenção foi boa do Juan, mas não chegou a feição para o Ederson. Ajudou o Luan praticando a defesa com a equipe do CSP Samambaense. Marquinhos pelo meio.
apertado pelo Caio. Caio comete falta em cima do Marquinhos. Exposição com a Pantera. Sai com o Edu do outro lado, perdeu pelo Bobina. Recupera, começa pelo Caio Mendes na sua defensiva. Ajusta com Juan Neres. Movimento pelo seu campo de defesa do outro lado. Inversão feita pelo Medeiros. Já traça pela sua defensiva, tenta a saída. Grande Luca, mandando seu recado. Vamos junto, Cesp. Torcendo pelo Cesp para a Pantera, para reagir na parada. Perdendo por 3-1. Esse é Medeiros com o Riacho. Desce o Riacho City, puxa com o Bobina pelo meio, apertado pela marcação do outro lado. Guilherme já fica mais centralizado ali, dando aquela espetada como lateral, deixando o Kaká um pouquinho mais na recomposição. Vem James, cavadinha feita, cortou a marcação com o Kaká, cedendo o arremesso lateral. É na altura central do gramado com a equipe do Riacho City, 3-1. 9 minutos, é segundo tempo. Recebe do outro lado, Caio Mendes para fazer a cobrança do arremesso lateral. Tem que voltar um pouquinho mais. Muda. Então conversa com o Juan, muda quem? Muda o Cesp Samambaense, viu, Ezra Alves? Anote na sua tabuleta. Uma só? Uma só. Vai sair Vitinho com a 51 e entra o 33, Ramon, que é atacante. Ramon 33, 50, como é que é? Ramon... Vamos lá, sai o 33, 33, beleza. E entra o 33, Ramon. Tá, beleza. E um detalhe importante, Ezra, é que o Ramon é da base, viu, do Cesp Samambaense, sendo promovido agora, tem 18 anos. 18 aninhos, então, para o Ramon, no campo de jogo para a equipe do Cesp Samambaense. E esse é Marquinhos. Inversão feita pelo Loverde, dá pela quarta zaga, do outro lado, retrocede e começa pelo Marquinhos. Domina pela roda gigante, vem com a equipe da Pantera. Inversão feita pelo Augusto. Augusto pelo meio tenta a fita, marcada pelo Juan. Na contramão, atrasa com o Luan. O goleiro dentro da sua grande área. Luan vem ali, o cabeludão, prepara o goleiro, quebra firme de perna direita. Lançamento pra frente, entra Juan Neres, fez o corte, a sobra com o Kaká pelo meio. Vai pra cima do Obina, trava por baixo, a bola pra linha de lado. Arremesso lateral com a equipe do Cesp Samambaense pela altura central do gramado. Tem a presença do Washington do outro lado, fez a cobrança. Dá pelo meio pro 34, ali que entrou no campo de jogo, que é o Carneiro. Carneiro ganha o arremesso lateral, cobrança feita novamente com o Washington, começa pelo meio, movimenta para a saída, o Cesp Samambaense adiantou para o Medu, tocou por baixo, chega Medeiros, à frente do Kaká, ganha, dá para o James, pintou contra golpe, desceu para a equipe do Riacho, já traça pelo meio, tenta a movimentação, abertura feita, devolução para o James, posição legal, atenção, James, cavadinha, vai pintar, golaço, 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 golaço! James, contando marcados, 11 minutos, esse é o segundo tempo para marcar o quarto gol da equipe do Riacho City por aqui, no estádio Rorizão, e mais uma pintura, e dessa vez de quem? Do James, colocando sua cobertura em cima do goleiro Luan, com tranquilidade, James, camisa número 11, Riacho City 4, Cesp Samambaense 1, James, é o nome da emoção da explosão. Olha o Riacho aumentando o placar nessa segunda parte aqui no estádio Rorizão. A Mobilac em pintura, antes Renner, traga o detalhe. É esse justamente o detalhe, viu, Ezra Alves? Uma pintura de gol. Hoje é fim de semana dos gols bonitos. O James estava doidinho para colocar na rede, conseguiu colocar 4-1 para a equipe do Riacho City. E quem tá de olho nesse jogo é o time do Planaltina, que por enquanto vai ter que ficar para a próxima rodada, não se classifica antecipadamente. Vem, canta bola aí, garoto. Cesp Samambaense na cobrança de escanteio, levantamento, bola fechada, subiu, Pedrão goleiro, afasta Regino, complementando a sobra com o Juan. Juan pelo meio pro Riacho, ganhou de cabeça, deu pro Ederson, partiu na velocidade, quer mais o Riacho, vem o Ederson, tem Juan por dentro, acionado, pediu, invadiu, chegou a recuperação feita por Marquinhos. Na sua defensiva com a equipe do Cesp Samambaense, quebrando, colocando pra linha de lado, a Mobilar, que pintura, hein, rapaz? A do James do outro lado, revendo o gol aqui pra você e pra sua análise e assistência de primeira. É, a prévia já tinha sido dada logo a um minuto e meio desse segundo tempo, quando ele teve aquele lance em que ele tentou fazer, fez a mesma jogada, entrou, chutou, o Luan tocou e o Loverde afastou ali praticamente em cima da linha, né? Então já foi dada a prévia ali, o time do Cesp continuou dando espaço. É o que eu falei agora na última intervenção, Cesp Samambaense segue com problema na marcação, dá espaço e o time do Riacho City toca bem a bola, tem bons jogadores, chega aí ao quarto gol e vai resolvendo a partida.
É, tá aqui reclamando aqui o Lucas Gomes que o CESP mexeu errado, Vilar. Pra sequência dessa partida aqui, perdendo por 4-1. Vem Carneiro, pelo meio. Tenta sair e distribuir, dá pro Rafael. Rafael pro Medu, devolução feita aqui pela beirada pro Rafael. Tem pela ponta na velocidade, vem pra ele, Ramon. Ramon com 18 anos, avança pra equipe do CESP. Samambaia se atrasa, conversa com Rafael. Já puxa pro Medu, de primeira pro Ramon, passou pelo Medeiros. Não, Medeiros por baixo, perfeito, faz o corte. Ganha pro Riacho, abertura feita pro Caio. Caio de primeira, colocou pro Ederson. Ederson botou na frente, apostou corrida no verde em cima dele. Saiu do outro lado, mas teve a falta. Muda. Falta do Ederson. Em cima do Loverde, vem a alteração. E é no CESP, o René. E fim de papo para o Loverde. Sai ele com a camisa 31 e entra o 48, o Felipe. Outro da base, viu, Ezra? 16 anos de idade. Felipe, rapaz, 48 entrando também, mais outro da base da equipe do CESP Samambaense. Exatamente. Então, confirmando, sai o Loverde, o último lance dele na partida, vai saindo aqui pela lateral da esquerda. Você que assiste a gente, entrando então o número 48, o Felipe. Certo, garotinho? 48, Felipe. Portanto, em seu lugar, mais um aí. Alteração. Ramon, o torcedor, dizendo que o Lovete estava salvando e agora tem que entrar o Felipe. Bom, o Felipe vai jogar de meio. Então, com isso, é o Carneiro que vai fazer a zaga. E um detalhe, já queimou as 5 alterações do time do CESP. Felipe é volante. O Riacho não, né? Que vem duas aí. Exatamente. Já a gente confirma. O Felipe é volante, né? Então, tá aí o treinador tentando dar essa mudada, né, para ver se o time consegue criar alguma coisa, porque nesse segundo tempo não chutou contra o gol do Riacho City. O Riacho já, por sua vez, 3 conclusões contra o gol do CESP Samambaense. O Anelis, marcado pelo Kaká, sai pelo meio, passe vindo pro Caio, Caio dá pro Opina, estendeu pro Ederson, entra por baixo, corta a marcação, tá duro igual Augusto, passou o Ederson, liso, empurrou do outro lado, abertura feita pro James, pra cima do Carneiro, líder fundo, pode pintar o quinto, rolou pra trás, chegou pro Caio, na batida, Caio Nunes. Isolou, colocando por cima da meta. Muda. E aproveitando, vem aí as alterações na equipe do Riacho. É mudança dupla. Exatamente, Ezra Alves. Você que nos acompanha na FFDF TV, pode pôr na sua tabuleta aí, Ezra. Sai o camisa número 11, o James, autor do último golaço, né? E entra o número 22, o Matheus Oliveira. O Diogo, como queira. Exatamente. Ah. E a outra mudança, a saída do Ederson, autor do primeiro gol da partida, número 9, a entrada do 21 21 Emanuel. Quase que não sai, meu irmão, hein? É porque eu olhei pra tabuleta e vi 22, aí eu quase caí pra trás aqui. Mas confirmando então, 11 no 22, saindo então James e entrando o Matheus Oliveira. E saindo o Ederson e entrando 21, Emanuel Ezra. Tá aí as alterações pra você conferindo com a gente. Tudo na FFDFDV. Vem goleiro Luan, apertado pela marcação, quebra firme e coloca pro alto. Deu pra linha de lado. O Ederson fez aqui seus gols por aqui, sua parte. Ele que brilhou, né? No título da equipe do Real, dentro dessa temporada, do Candangão, agora defendendo as cores do Riacho City dessa divisão de acesso. Sai Juan Neres, pelo campo de defesa da abertura feita aqui pro Medeiros. Movimenta pela quarta zaga. Dá pro Regino, que agora passa a ser o capitão da equipe do Riacho. Vem Regino, fez a finta, saiu da marcação, distribui a abertura feita pro Juan. Juan pela ponta, tem a passagem do Gabriel Lima. Recebeu pra Lira, fundo, preparou pro levantamento, meteu pra área de canela. Aí não vale, Manuel. Linha de fundo, perdeu o que seria o quinto. Gabriel fez assistência pra ele. E o Emanuel, o que que ele fez? René Lopes. Mandou lá no metrô, viu, Ezra? Acho que ela tá voando ainda, viu? Tá voando, mas perdeu excelente chance de fechar o caixão aqui no estádio Horizão. Segue ainda 4-1, garotinho. Movimentando tudo pra você, acompanhando com a gente. Quebra o Luan, bota pro alto. Sobe aqui, disputa de bola feita pro Regino. Distribui, coloca abertura pro Juan. Juan na cabadinha, abertura pro Caio. Vem pro Caio Nunes, tem a passagem do Emanuel. Fez ali a finta, perdeu. Chega o compasso, recupera novamente. Juan, pela ponta dessa pro Riacho. Pedalou à frente da marcação. Opa! Butinada feia, meu irmão. Chegou arrepiando a marcação do Augusto. Sujou. Em cima dele, Augusto pegou, cometeu a falta e recebeu o que? Na lata, literalmente, em René Lopes. O canarinho da terra, viu, seu Ezra Alves? Pode pôr na sua tabuleta, Augusto, número 58, da equipe do CESP Samambaense, tomou cartão amarelo. E aproveitando aqui, deixar um abraço pro Flávio Itaguatinga, que já mandou um alô aqui pra gente. Tá acompanhando a transmissão, viu, Ezra?
Tá aí, portanto, um grande abraço para você, Lucas Bezerra também, a Luane Maia, ligadaça com a gente através da FFDFDV, nessa vitória de 4-1 do Riacho City em cima do CESP Samba Baixo no fechamento dessa terceira rodada. Regino, na cobrança da equipe do Riacho para colocar dentro da grande área, três homens na formação de barragem para defender o canto direito do goleiro Luan. Daquele posicionamento, geralmente não se usa três na barragem, né, Vilar? Ali é um ou dois, né? Mas três, dificilmente. É muito difícil, é verdade. Falta gente na área depois, né? É, exatamente. E com isso aí, vai ter que tirar o atacante. O Edu vai ter que refazer a recomposição para ajudar a marcar ali. É, e o Edu tá mais ou menos igual eu, né? Então, não vai fazer parecendo correr você, muito, não. Parecendo você ou o René Lopes, qualquer um dos dois, para jogar moedinha. Vem Regino, para cobrança de falta, para colocar dentro da grande área com o Riacho. Pode pintar o quinto gol da equipe do Riacho City nesse jogo de fechamento de terceira rodada. Regino preparou, bateu no primeiro, sumiu a marcação. Pro desvio de cabeça, faz o corte, colocando a linha de fundo, tirando a equipe do CESP Samambaense. Agora é escanteio, escanteio, escanteio nesse momento. É reta final de jogo, tava o Rafael ajudando ali, colocou para a linha de fundo. Esquinado, com ele na bola parada, vem Regino, cobrança com Coutinho, dá pro Caio Nunes, devolução, Pedro pro Regino, vai queimar, meteu por baixo, bola de canela, corta a marcação, tira, afastando, colocando pela linha de fundo, Washington pro novo escanteio. Boa, é esquina de novo com a equipe do Riacho, cobrança rápida, vem Regino, Regino, cavadinha, meteu fechado, Luan, praticando defesa, sim, René. Um detalhe importante, você se lembra do jogo, até o Ramon comentou do golaço aqui do meio da rua entre CESP e Greval, quem fez esse gol foi justamente o Edu, que teve que sair aqui do campo do meio de campo para poder dar um apoio lá na defesa. E o Juan cometeu falta ali, chegou pegando pelo meio, literalmente, o garotinho Kaká. Falta cometida, lance paralisado. Grande Francisco de Assis Martins, hein? Dando boa tarde aqui, parabenizando, é boa. Parabenizando Ramon Vilar, René Lopes e a esse locutor que vos fala, né? 100% a transmissão, obrigado. Esse é gente boa, viu, Wesley? Esse é cadeira cativa. Vem com cobrança de falta com o Edu na perna canhota para colocar dentro da grande área. Prepara Edu para a equipe do CESP Samambaia. Esse levantamento, bola fechada, passou pelo meio. Pedro! Salvando a equipe do Riacho. Quase o Medeiros meteu para trás ali no gol contra. Mas estava ligado, a bola passou direto e o Pedrão acompanhou até o último instante. Essa é aquela bola, né, que o goleiro tem que ficar ali rezando, ô René. Ô Ezra, de quem que a gente acabou de falar 30 segundos atrás? Dele. Dele. Do Edu. Mandou, quase enganou o goleirão Pedro da equipe do Riacho City. Bela cobrança, viu? Quase, quase o gol. E o pessoal chamando atendimento médico aqui no campo de jogo. Não, já foi, já resolveu. Já resolveu, meu filho. Pode voltar. Então, tá tudo ok. Tá tudo ok, mas eu falei, a gente falou nele, hein, Ezra? Que boca, hein? Exatamente. E a cobrança de escanteio para a equipe do CESP, uma banha de atenção, bola levantada, meteu para o segundo pau, subiu para o desvio de cabeça, tira Medeiros, afasta o perigo, a sobra é com um levantamento de novo para a equipe do CESP, uma banha, se vem Pedro, deu tapa, tira, afasta, libera, coloca para o Caio, Mendes na sua defensiva, aliviando tudo, colocando para a linha de lado. Realmente, Pedrão fazendo uma boa partida para a equipe do Riacho por aqui, Vilar. E essa bola que pinga ali na frente do goleiro é sempre complicada, né? Mas é porque tem um atacante e tem um zagueiro. Os dois para chegar na bola, ele fica até o último instante esperando a definição. Ele foi bem ali, teve o reflexo, né, para colocar para escanteio. E basicamente aí a primeira bola que vai ao gol nesse segundo tempo, batida pelo CESP Samambaense, né? Já são 5 por parte do Riacho City. Então o CESP continua com essa dificuldade para chegar. Vamos ver se chega um pouquinho mais. Mas a verdade é que tem cedido bastante espaço aqui para os contra-ataques do Riacho City. Que já desce de novo, puxa pela beirada, vem para o Gabriel Lima, empurrou do outro lado para o Emanuel. Antes dele vem Luan. Tranquilo, goleiro, pratica defesa. Quebra fio e Luan, ligação é pro Edu, que bolão do goleiro pro Edu, partiu pela ponta, vem Edu pra linha de fundo, marcado pelo Medeiros, protege, vem na experiência, Medeiros em cima dele também, Edu, Medeiros, rola Edu, começa um pouco mais atrás, começa a dar pelo meio, o passe é feito, é pro Washington, tenta centralizar, buscou a jogada pro Kaká, desvio de cabeça, desloque de calcanhar, soltou pro Edu, Edu pro levantamento, meteu pra área, corre atrás dela, lá do outro lado, vem pra conexão, tenta Ramon, apertado pela marcação do Caio, Ramon foi pro chão, Caio dá bote por baixo, recupera, Ramon de novo, insistiu na jogada, é falta do Caio do Ramon, é falta, é falta, é falta, para a equipe do CESP Samambaense. 23 minutos, é segundo tempo, aqui no estádio Olizão, que pode ter novidade, hein?
pode ter novidade pro ano que vem. Não vou antecipar, não, mas pode ter um novo dono aqui, rapaz. Da praça. Conta. 23 minutos, é segundo tempo. CESP Sambabaense 1, Riacho City 4. Yasmin Marques, obrigado pela sua conexão. Ligadas com a gente, Oliveira também. Manda um abraço para Bruxelas também, na Bélgica. E a galera ligadaça com a gente por aqui. Juliano Gaúcho, tá sendo pro Riacho City. E agora o CESP tem cobrança de falta do outro lado, vem pro levantamento, bola colocada dentro da grande área. Atenção, vem a Pantera, levantamento, bola fechada pro segundo pau, passa por todo mundo, tentou, Ramon tentou ali pelo meio também. O Washington, a bola se perde, tiro de reposição, favorecendo a equipe do Riacho City. 24 minutos, depois daquele pacotaço de alterações, a Movilar perde aquele esquema, né? O técnico tenta mexer de todo jeito, tentar reverter a situação, mas aqui, tranquilidade total do Riacho até o presente momento. É, tranquilidade, ainda teve mais uma boa chance naquele cruzamento do Gabriel pro Emanuel, que tinha acabado de entrar, mas ele pegou de canela. Eu quero atribuir também em parte, talvez, ao gramado, né? O gramado que eu falei, que não tá lá grande coisa, o cruzamento foi bom, mas ele pegou de fato na canela, acho que ele... quando bateu na bola, ela subiu um pouquinho mais e ele bateu por cima, desperdiçando ali a boa chance, né? Mas a verdade é que as equipes têm chegado pouco, de fato, depois aí das alterações, aos gols adversários. E o Juan estava muito impedido agora na equipe do Riacho. E o Luan faz a cobrança direto, de goleiro para goleiro. Pedrão agradece, faz a bolsa, encaixa, cai e ganha tempo na equipe do Riacho. Pedrão que tem 1,88m, viu, Ezra? Sai com Medeiros e foi cutucado por trás. Chegou o Edu em cima dele, cometendo falta. Lance paralisado. Sim, Ramon. Falei do Riacho City lá no primeiro tempo, né? Falando agora um pouquinho aqui do CESP Samambaense. Clube fundado em 30 de março de 2000, lá na Planaltina, na Brasilinha, Planaltina de Goiás, como Sociedade Esportiva Planaltina. Foi vice-campeão da segunda divisão em 2015. Em 2018, mudou-se aqui para Samambaia, manteve a sua razão social, porém, assimilou o nome fantasia de CESP Samambaense, está aí até agora mantendo esse nome fantasia. E o Emanuel tá impedido do lado. O Emanuel não entrou bem também na parada, ele já deu ali de canela para finalização, agora em posição de impedimento de ataque da equipe do Riacho City. E sai pela sua defensiva. Abertura feita pelo Augusto. Vem o zagueirão. Já rola por dentro da pela meia. Trabalha com Washington. Se apresenta Marquinhos. O Washington preferiu a ligação pro, do outro lado. Tentou a jogada com Ramon. Entra a marcação. Kaká. Tenta o lucro pro Ramon pela beirada. Puxa pro Washington. Trabalha pelo meio. Vem Pilaca e gosta com a equipe do CESP Samambaense. Distribuição pro Edu pelo meio. Cutucada por baixo. A sobra de bola pelo meio pro Kaká. O árbitro pega a falta. Em cima do Edu, hein? Chegou a Bina mordendo em cima dele. O Juan também cometendo a falta. A falta foi do Juan, em cima do Edu. O árbitro tentava dar a vantagem, que não teve o CESP Samambaense, então a falta é frontal, é de longa distância, quem vem pra cobrança? Washington tá dando aquela ajeitada por ali, o Kaká já saiu da parada, o Edu que sofreu a falta também, Edu pra perna canhota, o Washington pra perna direita, e tem a presença do Carneiro, hein? O Carneiro toma a grande distância. Edu ou Carneiro? Eles dois contra o goleiro Pedrão. Pedro da equipe do Riacho City vencendo o jogo por 4-1. 26 minutos é segundo tempo. Quem vem na cobrança? Carneiro ou Edu? É reta final dessa segunda parte. Autorizada a cobrança de falta da equipe da Pantera. Posicionado na perna da canhota o Edu. Ele que sofreu a falta, ele mesmo partiu. Edu preparou, bateu, explodiu em cima do Regino. Sobra com o Edu novamente dentro do domínio. Chapinou para Cassel. Entra Regino na cobertura, fez o corte pelo Riacho, busca o contra-golpe marcado pelo Rafael, vem pela beirada Regino, evitou a saída, cutucou, meteu pro comando de ataque, não saiu. O árbitro marca reposição com a equipe do CESP Samambaense aqui na sua defensiva. Tranquilo, Pedro Copati, no lance aqui no jogo, até o presente momento, Vilar? Acho tranquilo, ele marcou aí as duas penalidades, uma para cada lado, deu 3 cartões amarelos pro CESP Samambaense, 1 pro Riacho City, aquele vermelho logo a um minuto para o treinador do CESP Samambaense, mas o jogo tranquilo, apesar do Riacho City continuar mais faltoso nesse segundo tempo. Já são 7 faltas contra apenas 2, né? Mas são faltas assim de jogo, aquela falta tática, né? Nada de mais violento, então ele vai conduzindo bem a partida. Recebe Gabriel Lima pela gaiota, deu por dentro, vem pelo Miga, tenta a jogada para o Manuel, travado para o Pécio. Falta. Ô, Augusto, deu aquela butinada na bola por ali e já tem amarelinho, rapaz.
E aí, o que que o Pedro Copati falou pra ele, hein? René Lopes, o zagueirão Augusto, já amarelado da equipe do CESP Samambaense. Chegou nele e cantou aquela música: como vai você? Eu preciso saber da sua vida. Quero alguém pra me contar sobre os seus dias. Eu preciso só saber como vai você. Mas eu vou te falar um negócio, Eda, falando sério. Ele ameaçou tirar o amarelo, tá? Ele ameaçou, chegou ali no Augusto, falou: querido, se você continuar assim, você vai pra rua. Mas quase, quase, foi falta bem anotada pelo árbitro Pedro Copati. É aquele lance que se administra ou se cadencia, né? O árbitro, quando sabe que o cara já tá com o amarelo, Ramon Vilar, se der o segundo, o time já tá perdendo por quatro, se aplicar o segundo é pra rua. É, ele pode fazer ali uma certa vista, né? Você fala assim, ouvi de mercador, uma certa vista de mercador, porque o cidadão fez a falta e depois afastou a bola, né? Mas ele viu que de fato ele fez de forma proposital. Se ele fosse levar a ferro e fogo, teria que dar o outro amarelo. Regindo, Gabriel Lima na cobrança de falta para a equipe do Riacho. Vem Regindo para o levantamento, jogada inside de meio, distribuição para o Juan. Entra a marcação, a sobra com o CESP. Samambaia em cima do campo, defesa, Kaká. Abertura feita pelo Beto, deu de canela. Sente o arremesso lateral. É com o Riacho aqui no seu ataque pela esquerda. 29 minutos, é segundo tempo. Grande Antônio Genildo. Transmissão maravilhosa, obrigado pela sua conexão. Vamos nessa, Juan, com a equipe do Riacho. Prepara para a fim da balança, encara a marcação. Vai para cima do Rafael, tá na linha de fundo aqui pela Canhota, Juan, cadencia o jogo, dá pro Gabriel. Gabriel Lima, balançou a frente o Marquinhos, Marquinhos dá bote em cima dele, ganhou Gabriel, colocou na frente, a bola espanada, sobra de meio, vem como a equipe do CESP Samambaense, em casa de frente pro Edu, antes dele vem, tirando a face da marcação, com Medeiros. O árbitro já pega impedimento de ataque como a equipe do Riacho City, com Juan, que estava na banheira. Sim, Vilar. Ah, ia falar do Pedro Copati, que você também o conhece aí dos jogos finais, né? Nos clubes aqui de Brasília, não é isso? Sim. Já apitou finais aí com a sua narração. É, garoto, não é mole não. Lá é mais tranquilo, né? Ah, é lá, com certeza. Alterações por aqui. Vamos já na equipe do Riacho. Por enquanto, vem a equipe do CESP pro ataque. Vem Medeiros na cobertura, protege pela sua linha de fundo. Com a equipe do Riacho, tenta a saída. Apertado pela marcação, briga pela posse de bola. Medeiros insiste na jogada. Equipe do CESP, Samambaia, essa sobra com o Edu. Descolou direto nas mãos do goleiro Edu, pra praticar a defesa do goleiro Pedro, praticando defesa. O goleiro da equipe do Riacho. Vamos já as alterações, porque avança a equipe do Riacho. Abertura feita pela reta, aposta, distribuição por baixo, vem pro Caio. Caio pra linha de fundo, insistiu na jogada, roda curtinho, compasso feito pro Matheus Diogo. Matheus Diogo na linha de fundo, balança, encara a marcação, puxou por dentro, corta, tira, afasta a equipe do CESP, sua bobaia. Essa proteção feita do Guilherme na sua defensiva, rola pela beirada do outro lado, proteção do Augusto, dá pro Guilherme, quebra firme, afasta, libera pro comando de ataque, passou pelo Juan Neres, entra Medeiros na cobertura, que atrasa tudo com o goleiro Pedro, na sua defensiva. Já as alterações da equipe do Riacho. Vem Pedro, abertura do lado pro Juan Neres, no seu campo, defesa tenta a saída, distribui por dentro, dá pro Bobina, atrás da roda gigante. 35 minutos, é segundo tempo, fácil feito por dentro, vem pro Matheus Diogo, adiantou, é pro Emanuel, liberou do lado, vem pra reta com Caio, ganhou da marcação, passou, liberou pra linha de fundo, atenção, preparou pra batida, Luan, sensacional, sobre com Caio, deu pro Emanuel pra fora. Emanuel de novo, desse jeito, Renner, ele não vai pro céu. Vai não, mas o que vale desse lance é a defesaça do Luan. Ele gosta de emoções mesmo, viu, Ezra? Defesaça do Luan, e na finalização a bola foi pela linha de fundo, Luan. Vamos lá, as outras trocas aí, meu caro. Vamos lá. Ezra Alves, sim. Vamos lá. Sai o Obina, número 5, na equipe do Riacho City. Entra o 16, Bruno. Sim. Bruninho, vamos lá. Exatamente. E o outro? E a outra mudança, a saída do Juan, número 7, para a entrada do 19, Arthur, na equipe do Riacho City. Com isso, o time queima as 5 substituições. Tá aí, portanto, para você conferindo tudo com a gente na FFDFTV, dentro desse candangão, temporada 2023. Sai pelo meio, adianta Emanuel, recebeu pela entrada, grande LF, Emanuel, contato feito pro Caio Nunes pela ponta, desceu pela beirada, avançando a equipe do Riacho City, prepara para o levantamento, tem a presença, levantamento, bola pra área, dominou pelo meu garotinho, bateu Luan, sensacional, bateu Diego Luan de novo! Espetacular!
sensacional, Luan, em duas finalizações por aqui. A primeira do Arthur Gabriel e depois do Emanuel. Sensacional! Desce o Riacho na bola na área. Afasta a marcação da equipe do CESP Samambaia 70 com Edu. Distribuição para o meio. Pintou contra-golpe. Velocidade total. Recebeu Ramon. Vem Ramon pela direita. Tenta invasão. Encarou a marcação. Vai para cima do Medeiros. Insistiu. Balançou. Pedalou. Pintou. Casga por baixo. Tira. O Anéris aliviando o perigo. Que jogo é esse, meu irmão? Sensacional demais, demais, demais para sua emoção como a gente. Recebeu Ramon. Entrada grande área. Rolou para o Edu. Pedro! Espetacular o Pedro! Para salvar também! Outra defesaça! Mas eu vou voltar no lance anterior porque merece! Merece! Olha as duas defesas! A batida! De novo! Pegou ali duas vezes também! O Luan com a equipe do CESP Samambaense! Na primeira finalização do Arthur Gabriel e depois também do Matheus Diogo! O René Lopes! Luan de um lado, Pedro do outro! Show é dos goleiros, tarde! Hein? É tarde inspirada dos goleiros! Sem dúvida nenhuma, Ezra! Defesaças os goleiros, olha o escanteio. Cobrança de escanteio do CESP, bola pra área, descido Juan, bola sobra pela Minguca, vem pro domínio, ganha aqui pro Riacho, pendou contra golpe, meteu pelo meio, passe vendo o Matheus Diogo, avançou, colocou na frente, adiantou por demais, toque por baixo, teve o toque de mão do Matheus Diogo, perdeu contra golpe, pode concluir, René Lopes. Showzaço dos dois goleiros, primeiro o Luan fazendo defesaça, salvando a equipe do CESP Samambaia de tomar mais gols, e agora o Edu finalizou no lance anterior e ia no ângulo, eu vi daqui de baixo. E o goleiro Pedro fez o excepcional defesa. Showzaço dos goleiros hoje aqui no estádio Rorizão, viu, Ezra? Showzaço. É aquela famosa defesa de DVD, viu, garotinho? Com certeza. E quem ganha com isso é o torcedor, Ramon. Com acompanhando certeza. Com a gente por aqui na FFDFTV. Não tem a dúvida. O Luan já havia feito duas defesas ali, um minuto e meio antes no chute. Me foge o menino que chutou primeiro e depois rolou para o Emanuel perder o quinto gol do Riacho City, né? Arthur Gabriel, linha de fundo, rolou pro meio, pasta luz, chegou com o Emanuel, no segundo pau, a batida pra fora! De novo a equipe do Riacho, avassalador, que é por tudo! O quinto gol por aqui, que chegada, que momento! Emanuel passou no vazio na primeira, depois teve a finalização do segundo pau, bola pra linha de fundo, 4-1, mas com certeza... Um jogo muito movimentado, um jogo de muita energia. A galera agradece, é aqui com a gente. E o Bruninho andava no segundo pau, a bola passou pelo Manuel. O Bruninho finalizou por ali, quase o gol dele do garotinho pelo meio com a equipe do Riacho City. Sai pelo campo de defesa Marquinhos, Marquinhos atrasa com o Rafael. Quebra, coloca pro alto, estende, dá pelo meio. Abertura feita pela altura central, tenta a jogada pro Edu. Não teve domínio, saiu pra linha de lado. Arremesso lateral com o Riacho, 36 minutos, é segundo tempo. O 4-1 desse jogaço pra você. Vem Cristino, abriu com o Bruninho. Bruninho queimou de longe. Foi fominha. Tinha total liberdade o Matheus Diogo pela direita. O Matheus olhou pra ele: ô Bruninho, toca pra mim. E aí, o que que ele fez, René Lopes? Mandou pra fora, né? Aí o famoso se consagra, meu jovem. Não, não foi dessa vez. Linha de fundo, tiro de meta. Vale lembrar mais uma vez, importante, Ezra, que as duas equipes já fizeram as 5 alterações. Então, esses elencos são que vão terminar esta porfia de hoje, viu, garotão? 36 minutos, mais os acréscimos do Pedro Copati por aqui. Marquinhos, lançamento feito pro Ramon pela ponta. Encarou, vai para cima da marcação do Gabriel Lima. Insiste o Ramon, melhor pro Gabriel. Ganha dele, recupera com a equipe do Riacho no campo de defesa, busca a saída. Retrocede, começa pelo Medeiros. Medeiros quebra firme, deu pro alto, tentou com o Bruninho. Antecipa a Kaká. A sobra feita pelo Rafael, travado pela marcação do Matheus Gabriel, do Arthur Gabriel, perdão. Inversão feita do Regino, Regino com Caio. Caio mesmo do outro lado, adianta pro Matheus Diogo, recebeu pelo labirada, avança pela direita, puxa por dentro, vem com o Bruninho, de primeira tentou contato pela frente, antecipa a marcação, faz o corte, recupera o CESP, Samambaense com o Carneiro, já abre com o outro lado com o Guilherme, puxa um pouco mais atrás, começa com o Carneiro, organiza pelo campo de defesa, ajusta tudo com o Luan, o goleiro dentro da sua grande área, lembrando que a próxima rodada, a quarta, teremos marcado pelo próximo sábado, Jebi Aruque, Riacho e Greval, Planaltina e CESP, Samambaense, Ceilandense e Sobradinho, Canaã e Legião, Luz Ciânia e Botafogo. Planaltina e CESP valendo a vaga, hein? Exatamente. Planaltina e CESP valendo a vaga para a próxima fase.
E ali o Guilherme para fazer a cobrança. Será que dessa vez, a Móvila já bateu na trave duas vezes, né? O Planaltino de chegar à semifinal. E agora a um empate. É, agora eu acho que chega. Semifinal chega. Depois, para chegar ali entre os dois, é outra conversa, né? Mas pelo menos o pessoal lá de Planaltino é muito feliz esse ano. Guilherme na cobrança de escanteio. Tem que bater para a área. Subiu a marcação com o Juan. Fez o afasto, tira. Ajudando a marcação, tirando, afastando, liberando. Coloca para o Matheus. Matheus na inversão por dentro. Passe errado. O corte é do. E cobra para a equipe do CSP Samambaense. Perdeu para o Caio Nunes. A bola distribuída pelo meio, sai para a equipe do CESP pela Biuca, tenta evolução do outro lado, carrega, movimenta pela labirada, construção do levantamento, bola para o Ramon, corre atrás dela aqui pela direita, bola longa demais, tentou evitar a saída, não conseguiu, cedendo o arremesso lateral, é para o Riacho na sua defensiva. 38 minutos, é segundo tempo. Gabriel Lima atrasa tudo, vem para o Medeiros, organiza para o Juan Neres, ele que entrou no lugar do Felipe Alemão nessa segunda parte. Juan Neres descarrega o feito do Caio Mendes pela reta oposta, marcada a distância pelo Kaká, tenta evolução, vai para cima do Guilherme, deu para o Miguel, vem para o Emanuel na perna, canhota e bolo por baixo, Caio no disposição, legal, Caio meteu a lafiada errada para o Arthur Gabriel. Já estava marcando ali, o assistente estava meio à frente, mas assistência feita do Caio para o Arthur. A bola longa demais, perdendo mais uma oportunidade. Vale ressaltar, Vila, que saldo de gols vale muito nessa fase para a classificação. Não tenha dúvida, né? E do jeito que as coisas estão caminhando, né? Essas quatro equipes vão continuar brigando, inclusive o próprio Braslândia, né? Que não tiro fora dessa disputa não, mas... Essa derrota aqui do CSP Samambaense e o Braslândia também ficando com 3 pontos, vai ficando um pouquinho mais complicado. Mas o Planaltina praticamente com a mão na vaga. E parece que a segunda vaga então vai ter Greval e Riacho City como os dois mais fortes candidatos. Tá aí para você conferindo toda a emoção do esporte, como a gente vamos juntos pelo Brasil e pelo mundo aqui, direto do estádio Horizão, acompanhando a nossa divisão de acesso. Vem Matheus Diogo do outro lado, tenta o avanço, carrega, vai para a linha de fundo, apertada pela marcação, dá um bote em cima dele, Carneiro recupera para a equipe do CSP Sababá em cima da sua defensiva. E o São Paulo faz 1-0 em cima do Flamengo, hein? Caleri, decisão da Copa do Brasil, aqui você não perde nenhum lance com a gente. Tenta a saída com a equipe do CSP Sababá, você vem para o balanço, coloca na frente, vai para cima do Kaká, ganha Juan Neres, organiza com a equipe do Riacho pela sua defensiva, já rola para o Caio, apertado por trás, chegou mordendo a marcação em cima dele, hein? Rasgando por ali o Felipe, que é volante, cometendo a falta em cima do Caio, a falta para o Riacho na sua defensiva. Bora, Roberto Rezende, Lucas Bezerra, Célia Alves, todo mundo na mesma conexão com a gente através da FF da FDV, no fechamento dessa terceira rodada do Candangão. Série B temporada 2023. O Aneris vem pela sua defensiva, tá pela direita. Aperta a marcação por ali, o Felipe em cima dele, vem atrasar um pouco mais, refuga tudo, vem com o Pedrão, apertado pela marcação do Ramon, devolução feita pro Juan Neres, adianta pelo meio, dá pro Caio Nunes, fez o porta-luz, deixa pro Emanuel pro Caio tenta botar a velocidade, entra a marcação por baixo, o Carneiro, a sobra de bola com o Guilherme, devolução feita pro Carneiro, desce pro CESP, colocou pro Washington, Washington queimou a bola, desvinga em cima do Medeiros. Sobra aqui pela beirada para o Garotinho. Vem para o Arthur Gabriel. Na defensiva com a equipe do Riacho. Sai Arthur. Movimenta pela altura central. Já ultrapassa a fronteira. Emanuel por dentro. Tem do outro lado o Caio. Prendeu o Arthur. Encaruchou uma marcação. Tenta o breque. Vacilou. Perdeu. Ganha a marcação em cima dele. Experiência do Augusto para ficar com a posse de bola com o CESP. Cobrança rápida. Abertura por dentro. Vem pela meia. Movimenta ali pela meia para o Felipe. Inversão do outro lado. Recebe Washington pelo meio. Vem pela cabeça do círculo central. Sai na inversão do outro lado com o Carneiro jogando pela zaga. Entrou como volante com a saída ali do outro zagueiro Loverde. Ele foi repuxado para a zaga. O Carneiro já sai do outro lado, vem pela reta oposta da equipe do CESP Samambaense. Refuga tudo com o goleiro Luan. Apertado pela marcação. Aperta Caio em cima dele. Distribui com o Carneiro do outro lado. É pelo sistema defensivo, pela canhota com a equipe do Pantera. A onça pintada vai fazendo o resultado. 4-1 em cima do Pantera por aqui. E acho 4-1 em cima do CESP Samambaense. Esse é Kaká. Ganha na marcação, abre pela beirada, solta pela reta oposta, tenta a movimentação do outro lado, já pede e recebe Ramon. Distribuição novamente, vem com o Arnoldinho, Kaká passou pela marcação, linha de fundo, cruzamento para o Washington, sai o Pedro. O goleiro tranquilo para a dica da defesa, com a equipe do Riacho. Abertura pela defensiva com o Gabriel para o Arthur. A
Arthur devolve lá por dentro, vem pela meia. Já traz pela sua defensiva com Bruninho. Bruninho na sua defensiva, rola pela meia. Tabela com o Caio, devolução com Bruninho. Bruninho puxa o bugo mais atrás, começa com o Regino. Inversão feita pro Caio Mendes, outro lado, pintou contra golpe, botou velocidade. Avançou, vem Caio, faz o break, puxa com Bruninho. Centralizado, tá pela meia. Meteu uma rosca errada, Bruninho. A intenção era boa, mas a finalização foi mal. Felipe faz o corte. Já abre do outro lado, avança com a equipe do CESP Samambaense, já desce pro seu ataque, tenta movimentação, Kaká empurrou pro Edu, entra Pedro, o goleiro tranquilo, pratica na defesa, na sua grande área, o goleiro Pedrão em nome do jogo para a equipe do Riacho, e do outro lado Luan mesmo sofrendo os 4 gols por aqui, evitando que seria maior, né, a goleada da equipe do Riacho em frente ao CESP Samambaense, Vilar. Ah, sem dúvida, mas o Luan trabalhou bem mais, né, realmente Luan fez belas defesas. Vai, olha, você. O Arthur recebeu, botou na frente, ele contra o goleiro Luan, bateu o Arthur por cima, e o Matheus Diogo tava livre, leve e solto do outro lado, Augusto ficou para trás, o Arthur bateu por cima da meta, Arthur Gabriel não quis fazer assistência pro Matheus Diogo, René Lopes. Não quis, vi. E aí, Wesley, vou te falar, é um caminhão de gols perdidos da equipe do Riacho City. Se fizesse todos esses, já estaria certamente um 7-8-1, mas é mais uma chance perdida pro time do Riacho City, hein? Que coisa. Agora o detalhe, se tivesse feito tudo aqui, Renan, você podia ficar em casa, só montar os gols editados para a TV Câmara Central amanhã. Exatamente. Não apresentar nada. Não precisa fazer mais nada. E essa, pode preparar essa tabuleta, estamos aguardando a confirmação apenas do tempo de acréscimo, garotinho. 44 minutos, é segundo tempo, desce Rafael, toca nas pernas, marcação do Mendes. 5 minutos a mais. Tempo merecido, Ramon Vilar, para essa segunda parte. Ah, tivemos aí várias alterações, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis no segundo tempo. Mais aí pequenas paralisações, tá bom, 5 minutinhos tá ótimo. 5 minutos, iremos a 50 nessa segunda parte, a cobrança de escanteio. É aqui, pro CESP pra colocar dentro da grande área. Tá o Edu, ele mesmo pra fazer a cobrança de perna, canhota, suspendeu, bola fechada pro segundo pau. Pedro, tranquilo, praticando a defesa. No momento que sobe a placa aqui da confirmação pra você, desses 5 minutos a mais de acréscimos, você já visualizando com a gente na tela, vem pro Caio Nunes pelo meio, fez a finta, vai pra cima, marcação. Passou o Caio, tentou, meteu pro Emanuel, chegou o Emanuel, tá impedido. Parou. Rapaz, o Emanuel não entrou bem, hein, René Lopes? Eu vou ter que concordar com você, viu, Ezra Alves. Olha, não entrou bem não, viu? Concordo com você, não tá indo bem, tá errando muitos lances, perdendo um caminhão de gols. Olha, realmente vou ter que concordar. O analista é o Ramon Vilar, mas eu vou ter que concordar com você, viu, Ezra? Não tô muito bem, não. Mas no frigir dos ovos, Ramon Vilar, com esses 5 minutos a mais à disposição, como foi aqui para você, na sua visão, essa vitória parcial até o presente momento de 4-1 do Riacho em cima do CESP Samambaense? O que produziu no jogo, o resultado é justo. O Riacho City chegou já somando toda a partida, 22 conclusões contra o gol do CESP Samambaense contra 10 do CESP Samambaense. Nesse segundo tempo está 11-3, né? Então, é o que vocês acabaram de falar. Quantidade imensa de gols, de oportunidades perdidas pelo Riacho City nesse segundo tempo. Fez apenas um golzinho no segundo tempo, virou 3-1, está 4-1. Poderia estar muito mais, mas pelo que criou, pelo que produziu, merece a vitória. Tá aí, portanto, análise do nosso grande Ramon Vilar. Sai Augusto, puxa pro domingo, da bola pro Washington, vacilou, perdeu. Pode me dar o quinto, atenção, bem quem acha. Caio, enfiou, colocou pro Arthur, Arthur na área, afasta Augusto, por passou, faz o corte, colocando uma linha de fundo, é escanteio, escanteio, favorecendo a equipe do Riacho aqui, pela sua esquerda, é você nessa reta final, acompanhando com a gente na FF da FDV, o fechamento de dessa terceira rodada, qual o detalhe, Renê? Rafael de volta pro campo depois da falta ali, viu, Wesley? Tá aí o detalhe. E a cobrança de escanteio é para a equipe do Riacho. Pode pintar aquela jogada ensaiada com Caio Nunes. Regindo na linha de fundo. E aquela movimentação da equipe do Riacho para a explosão de emoção com a gente. Prepara para o contato, recebe Caio. Caio vem na movimentação pela beiradinha. Se apresenta aqui o Arthur, vem Caio. Passou pela marcação, levou para a linha de fundo, meteu para trás. Chegou Luan em 2 tempos. O goleiro para a prática da defesa com a equipe do CESP Samambaense. 47 minutos. É segundo tempo, 4-1, é reta final. Tenta ali pelo meio, Ramon travado pelo Gabriel. Gabriel comete o falso.
falta, é a falta do Gabriel Lima em cima do Ramon, é pra Pantera pela zona frontal, no corredor central, nessa reta final, 47-40, iremos a 50 minutos, o Riacho City vencendo o seu jogo por aqui, nesse jogo movimentado de muitos gols perdidos, Singa Movilá. Em faltas, a coisa tá bem diferente, ó. São 10 faltas cometidas pelo Riacho City contra apenas 3 do CESP Samambaense nesse segundo tempo. Então o CESP teve várias jogadas perigosas contra si, mas no geral jogou limpo, né? Foi um jogo sem falta, sem violência. 22 faltas cometeu o Riacho City, 9 o CESP Samambaense até aqui no total. E a cobrança de falta é branca para o CESP Samambaense. Prepara Guilherme, perna canhota, Pedro! Acompanha e defende, colocando a escanteio. Foi lá pra conferir o goleirão Pedrão. No kick de bola, essa quando vem, quando quica a frente do goleiro, é difícil. Cobrança de escanteio, é pra ele. Guilherme novamente, agora Edu, pra colocar dentro da grande área com a equipe do CESP Samambaense. 48, 48 minutos e 40. 1:20 pra terminar. Vem Edu, suspendeu. Pedro de novo pra prática da defesa. Vem pra equipe do Riacho City. Reposição rápida, trabalha com Caio. Caio Nunes pela sua defensiva, tenta botar a velocidade, turbinou, tem a turpe pela beirada, avança a carga, faz o break, passa na marcação, butinada, escapulinho do Augusto, que tá amarelado, chega Rafael em cima dele, é falta, falta dupla, hein, do Augusto e depois do Rafael, em cima do Caio Nunes, o camisa número 10 da equipe do Riacho. 49 é o último minuto de jogo aqui no estádio Rorizão. Riacho 4-1 em cima do CESP Samambaense. O Riacho assumindo a vice-liderança com 6 pontos. O Planaltina é o líder com 9, Greval com 4, CESP com 3, o Jeb com 3 e a Luque apenas 1 ponto dentro do grupo. Ajeita Bruninho para fazer a cobrança de falta com a equipe do Riacho. Caio tá perto da bola também, o Bruninho falou que é com ele, hein? Será que vai queimar direto? Pelo jeito vai, porque tem o Manuel e também o Matheus Diogo dentro da grande área. Então Bruninho vem bruto, passo com a equipe do Riacho, atenção, perna direita autorizada, o Bruninho bateu, pegou mal, liga de fundo, tiro de reposição e levanta os braços, apita o árbitro. Fim de papo, termina o jogo aqui no estádio Rorizão. E a equipe do CESP Samambaense sai com uma derrota. Vitória do Riacho, 4-1, vencendo o jogo e assumindo a vice-liderança da competição dentro do seu grupo. Confirmando novamente, Planaltina com 9, Riacho com 6, Greval com 4, o CESP e também o Zeb com 3 e Aruque com apenas 1 ponto. Esse é o Grupo A. É a divisão de acesso de Mozão para você, como a gente na FFDF TV. O detalhe, a informação no campo de jogo com você, René Lopes, aqui do estádio Rolizão. Detalhe que o técnico Ângelo, que foi expulso, invadiu o campo aqui e não reclamar com a arbitragem, viu? Aí o detalhe para você. E antes da análise do nosso grande Ramon Vilar e também das reportagens com o nosso grande René Lopes, recebendo os gols por aqui do jogo, dessa vitória do Riacho de movimentação. Primeiro saiu desse cruzamento, a bola ajeitada para o meio, chegou para a finalização ali e a penalidade cometida em cima do Medeiros. E quem estava lá para fazer o gol? O Ederson, de pênalti para a equipe do Riacho, fazendo 1-0. O segundo gol saiu desse cruzamento, a bola ajeitada para o meio, Medeiros fazendo 2-0 para a equipe do Riacho. O terceiro gol saiu ali, aliás, a descontada, né? O golaço do Kaká no meio da rua, descontando para a equipe do CESP Samambaense. O terceiro saiu com o Ederson. A bola enfiada ali quando comemorava aí do CESP, fazendo 3-1. E nessa reta final, tivemos aí essa penalidade máxima. E a defesa do goleiro Pedrão na finalização do Guilherme, 2 defesas do Pedrão. E para fechar o placar, claro, esse golaço do James fazendo 4-1 aqui. O Riacho em cima do CESP Samambaense. CESP 1, Riacho 4. E aqui no campo de jogo, trazendo o seu combinado, ele brilhou. Mas infelizmente não segurou. Não deu para o CESP Samambaense, René Lopes. Exatamente, viu, Ezra? Você que não acompanha a FFDF TV, Luan, goleiro da equipe do CESP Samambaense, brilhou nesse segundo tempo. Mas infelizmente o Luan, o time saiu com a derrota aqui. Mas eu não desisto do campeonato. Próximo jogo é feito a equipe do Planaltina. Um jogo valendo possível vaga para as semifinais. Como é que você avalia esse jogo aqui? Boa tarde. Esse jogo é para esquecer, né, René? E o próximo jogo é confronto direto. A gente vai ter que ver o que a gente vai fazer na semana, rever tudo. E tenho certeza que a gente vai para ganhar.
Tá certo. Esse jogo aqui é o mais difícil. Lá pra frente, próximos jogos, cada vez tá ficando mais complicado, mas no campeonato de tiro curto, né, Luan? Diz que é o complicado do campeonato de tiro curto, né? Não dá tempo de descansar. Então, todo ponto é importante. Tá certo. Obrigado, a palavra do Luan, gentilmente atendendo a reportagem aqui da FFDFTV. Jogadores do Riacho estão aqui fazendo a última corrida. Já vou entrevistar o Caio Nunes, que foi um dos grandes destaques desse jogo aqui hoje, viu, Ezra? Já eu volto. Maravilha. Enquanto isso, nosso Ramon Vilar vem aí para trazer a sua análise, tudo o que aconteceu nessa vitória do Riacho 4-1 em cima do CESP Samamaense. Jogo muito movimentado aqui no Rolizão, Vilar. Muito movimentado e de muitas oportunidades perdidas, né? Finalizamos com 24 conclusões do Riacho City contra 11 do CESP Samambaense. O Riacho City, relembrando, né, lá do primeiro tempo, você mostrando os gols, fez o gol logo cedo, né, 2 minutos, depois do pênalti, 1 minuto, que o pessoal do CESP Samambaense reclamou demais de um impedimento. Mas aí o impedimento tem que ser do Bandeira, né? O árbitro, de onde ele estava ali, não tinha condição de ver. Talvez tenha sido alguma coisa muito ajustada, né? Mas de qualquer maneira eles reclamaram do impedimento, o lance seguiu e aí o pênalti, o Ederson cobrou bem, fazendo 1-0 muito cedo, e com menos de 15 minutos o Riacho City fazia o seu segundo gol, fazendo 2-0 e obrigando o CESP a sair um pouco mais. Só que o CESP Samambaense numa marcação mais distanciada, dando espaço para que o Riacho City pudesse fazer a criação das suas jogadas, e levou perigo a ponto de fazer um terceiro gol sem antes, claro, o golaço do Kaká, né, diminuindo a 31,5, mas 1 minuto depois o Riacho City fez o terceiro gol, virou 3-1, perdeu aí a chance de diminuir no finalzinho, como você mostrou agora há pouco, também de pênalti a equipe do CESP Samambaense para virar só com um golzinho de diferença, mas a verdade é que volta-se para o segundo tempo e o Riacho City continua pressionando a saída de bola do CESP Samambaense, criando mais oportunidades. O James, que já havia perdido uma boa chance logo a 1 minuto e meio, 2 minutos, a 11 minutos fez o quarto gol, e depois uma enxurrada de oportunidades perdidas, sobretudo pela equipe do Riacho City, que pelo que criou no segundo tempo, se fizesse aí mais 2 ou 3 gols, não seria nenhum exagero, né? E finalizou com 4-1, como eu falei na última intervenção, a vitória merecida. O CESP Samambaense vai ter, de fato, como disse o Luan, trabalhar muito aí durante a semana para corrigir, sobretudo, os erros de marcação e enfrentar o líder do grupo, que é o Planaltina. E se vencer, se o CESP Samambaense vencer, vai embolar esse grupo. Tá aí o detalhe. E o seu convidado agora, René Lopes, pra gente fechar a nossa transmissão por aqui. Quem é ele? É ele, o camisa número 10. O Caio Nunes participou dessa vitória 4-1. Caio, parabéns pela vitória, colocou novamente a equipe do Riacho City na briga, e agora semana que vem um confronto importantíssimo, valendo possivelmente um bom encaminhamento para a vaga da semifinais. Como você aponta esse jogo de hoje? Boa tarde, bem-vindo. Boa tarde. Foi um jogo bom, né? Conseguimos ali nos primeiros minutos ali já fazer um placar bom, né? O time suportou bem. E agora é descansar, né? Aproveitar a semana e já pensar no próximo jogo. A gente viu que o Dedê reclamou muito do caminhão de gols que foi pedido nesse segundo tempo. É mais questão de ajeitar para seguir em frente nas próximas partidas, né, Caio? Sim. Não, esse ajuste aí, mas também o campo também não está ajudando, né? Está muito ruim. Mas é caprichar na semana, trabalhar, ver o que a gente acertou e que errou também, né? Caprichar para no próximo jogo fazer os gols. Maravilha, obrigado, Caio, pela gentileza. É isso, Ezra, então com os personagens dessa partida, eu encerro meus trabalhos aqui na FFDFTV, convidando mais uma vez amanhã, 9 horas da noite, estaremos juntos no nosso Tá na Rede, na TV Câmara Distrital. Meu carinho e um abraço para você, Ezra Alves, para Ramon Vilar e para todo mundo que acompanha a FFDFTV. Até a próxima. Valeu, grande Renan Lopes, participação mais do que especial dentro dessa transmissão para fechar a terceira rodada aqui, direto do estádio Horizão. Só assim para esse rapaz trabalhar. Rapaz, eu tenho que ouvir, eu edito 30 vídeos no fim de semana. É brincadeira. Apresento o programa, eu tô brincando também, amor. Tamo junto, bom fim de semana, você, gente, um abraço. Você é daqueles, a gente tinha os guerreiros, né, do futebol. Você, ou como você mesmo gosta de falar, Ramon, são os beligerantes. Os beligerantes, mas você de fato é a pessoa que trabalha em prol do não só do futebol, de outros esportes também. Você conhece gente aí de tudo que é esporte. Então você seguramente, dentro da crônica esportiva do DF, é uma pessoa diferenciada.
Ramon Vilar, para fechar, trazendo a sua análise final e a próxima rodada, o que promete nessa. Será a penúltima, né? É, a penúltima, né? É curtinho, né? Primeira fase curta, né? Até a gente fica com pena porque gostaria de ter a segunda divisão um pouquinho mais longa, mais disputada. Quem sabe a federação proximamente possa fazer aí uma primeira fase de. Tudo bem, de grupos, mas com turno e retorno, de repente, né? Para alongar um pouquinho mais. Que é muito legal, a gente que acompanha a segunda divisão já há vários anos aqui do futebol candango, né? São sempre torneios muito disputados. Mas eu dizia que com os 4-1, a 11, 12 minutos, o time do Riacho City praticamente resolveu o jogo e perdeu várias outras oportunidades. Poderia ter feito mais 2 ou 3 gols, como eu disse, sem nenhum exagero, né? E o César Flamengoense talvez pudesse ter feito aí o seu segundo gol, teve o pênalti, né? Em que o Pedrão foi muito bem ali, o Pedro defendeu. E como eu disse, 24 conclusões contra 11 é uma diferença significativa, né? Em faltas, tivemos 22 faltas cometidas pelo Riacho City, sempre lembrando aquela pressão de marcação na saída de bola, tentativa de recuperação leva a esse tipo de situação, contra 10 do César Samambaense, que jogou, exceção a um ou outro lance aqui um pouquinho mais ríspido, né? Mas jogou limpamente, né? Sem violência. Em termos de escanteio, 7 a favor do CESP Samambaense, 8 a favor do Riacho City, um total de 15. E vamos agora para a próxima rodada. Vamos ver os confrontos aí para a gente poder projetar. Vamos ver quais são os confrontos da próxima rodada, se você. Jebe Aruque, Riacho e Greval, Planaltina e CESP Samambaense, Ceilandense e Sobradinho, Canaã e Legião, Luziane e Botafogo. É, tá tudo embolado, né? Você vê que nos dois grupos a briga tá forte. Como eu falei ainda na reta final do primeiro tempo, parece que o Planaltina deve assegurar essa vaga, né? E a segunda vaga do Grupo A, provavelmente entre Greval e o Riacho City. Vamos ver se isso vai se confirmar. Já no Grupo B, a coisa está mais embolada, duas equipes com 7, né? Luziane e Legião, Canaã com 6, Ceilandense com 5. Ceilandense que pega o Sobradinho, né? Nessa próxima rodada, que já está eliminado. É, saco de pancadas. Saco de pancada, deve fazer vitória e tem um confronto direto de Legião e Canaã, né? Não é isso? No isso, grupo B. Isso. Pois é, aí um vai matar o outro aqui. E aí pode o Ceilandense se aproveitar para, de repente, assumir aqui uma segunda posição, enfim. Vamos ver o que vai acontecer. E o Luziane é que pega o Botafogo, que é outro saco de pancada do grupo, deve fazer vitória, provavelmente irá a 10 pontos e ficará muito próximo de conseguir a sua vaga, né? E vamos ver a última rodada, mas de qualquer forma, essa próxima rodada no próximo fim de semana, também uma rodada muito interessante de ser acompanhada por quem gosta da segunda divisão de Brasília e a FFDF TV, levando os jogos aí para que o pessoal possa acompanhar muitos gols, né? Muitos gols nesses jogos todos e seguramente continuará a ter essa pancada, essa sacola de gols, como diz você e o Renner. Sobretudo porque a gente tem equipes aqui que estão, né, sobretudo no grupo B aqui, Sobradinho e Botafogo, onde esses dois times jogam, você pode esperar que vai sair um bocado de gol na partida. Então, continuem acompanhando pela FFDF TV, que a segundinha esse ano está muito legal, emocionante. Valeu demais, grande abraço, Ramon Vilag, e até a próxima rodada com a gente por aqui. Grande abraço a você, ao Renner e Vandelli, enfim, a todos da FFDF TV e a você que nos acompanhou em mais essa transmissão e até a próxima. Muito bem, para a gente fechar a nossa transmissão esportiva por aqui, vamos colocar na tela os 5 gols para a gente fechar tudo na FFDF TV. Vitória do Riacho City, que saiu na frente. Essa jogada aí de levantamento, bola para a área, teve o desvio de cabeça, penalidade em cima do Medeiros e o Ederson fez 1-0 para a equipe do Riacho City por aqui no estádio Horizão. Cobrança tranquila na perna direita, colocando o goleiro por um lado, a bola para o outro. Depois do levantamento, bola suspendida, ajeitada para o meio, Medeiros fazendo 2-0. O CESP descontou nesse golaço do Kaká da entrada da área, pancada no canto direito do goleiro Pedro, 2-1. Mas na sequência, ele comemorava ainda o CESP, foi lá o Gabriel, fez assistência para o Ederson, fazendo o segundo dele e o terceiro da equipe do Riacho. E para fechar o placar, não poderia ser diferente. Mas antes, você revenda aí essa penalidade que teve cometida do Medeiros e a defesa do goleiro Pedro em duas finalizações do Guilherme.
Johnny. E o resultado final surgiu nos pés de quem? Do James, para você rever em posse dupla essa finalização dele para colocar sob a meta do goleiro, fazendo 4-1 para a equipe do Riacho em cima do CESP Sabamaense por aqui nessa super emoção do esporte. Obrigado para você. É o Candangão Série B, temporada 2023 na FF da FDV. Obrigado pela sua coalição. Vamos juntos. Emoção que não para para você. Vem aí a próxima rodada. Tchau, tchau, galera esportiva.